Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arrisconde a nananá. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Boa tarde para você conectado no canal do YouTube do Futebol Paulista. Paulistão Série A2, Sicredi, Ferroviária e Primavera. Primavera e Ferroviária, 15ª rodada do Paulistão. A famosa última rodada. Todos os jogos no mesmo horário. Com início às 15h10 no horário de Brasília. E toda essa emoção dessa partida que promete e não é pouco. É o jogo da vida para o Primavera, que não está classificado ainda, e um jogo que para a Ferroviária vale a segunda colocação do seu grupo, da tabela no Campeonato Paulista Série 2. Ferroviária aqui de momento é a terceira colocada, tem 25 pontos e vai secar hoje o São José contra o São Bento, para quem sabe numa vitória assumir a segunda colocação nessa Série 2. Já o Primavera é o 11º colocado, classificam oito equipes, Primavera 11º, tem 17 pontos e pode chegar até 20, ultrapassando aí o Juventus da Moca e também Linense. Porém, à sua frente tem Rio Claro e Noroeste, todas essas equipes que eu citei, com 18 pontos conquistados. O sonho do Primavera é possível, o sonho do Primavera é real. Estava comentando aqui fora do ar, o protagonista dessa partida é o Primavera de Indaiatuba. O jogo hoje tem seu ator principal, que é o Primavera de Indaiatuba, que precisa dessa vaga, precisa dessa classificação, porque está montando um projeto bem legal lá, o técnico Rafael Marques, velho conhecido no futebol brasileiro, araraquarense Rafael Marques. Então Primavera hoje faz um jogo mais importante, claro, na sua Série 2 para manter vivo o sonho de um acesso para a Série 1, a classificação, claro, entre o top 8. Ao meu lado, Diego Costa fazendo os comentários aqui da transmissão. Dieguinho, meu boa tarde para você. Última rodada, sempre fortes emoções. Ferroviária e Primavera, Primavera e Ferroviária. Concorda comigo, protagonista do jogo, Primavera de Indaiatuba. Um grande abraço, Davi Surian, toda a nossa equipe técnica e vocês que estão nos acompanhando pelo canal do Futebol Paulista. Davi, é um jogo que o Primavera precisa vencer ou vencer. Já a Ferroviária também precisa da vitória, porque dependendo de um empate do São José jogando em Sorocaba, a equipe de Araraquara vai para a segunda posição do campeonato, que ajudaria na fase final. A Ferroviária já classificada e o Primavera buscando essa classificação. E o Primavera vai ter que jogar, Davi. Não tem outra chance. É hoje ou é hoje para o Primavera. Primavera não vai ter outra rodada para tentar o seu sucesso. Então, vem forte aí para tentar buscar e vai ser um jogo aberto, porque aí a Ferroviária também vai tentar ter os espaços ali, principalmente buscar os contra-ataques. É, faltando 10 minutinhos para a bola rolar ainda na Fonte Luminosa. Um público já chegando aqui em Araraquara, o público araraquarense. E a torcida do Primavera de Indaiatuba vai me surpreendendo, Dieguinho. Vai chegando um pessoal aí. Algum pessoal com muitas camisetas do Primavera, bandeira do Primavera de Indaiatuba. Então a torcida vem presente, deixando claro, a gente estará acompanhando os outros jogos, os jogos que interessam o Primavera, que interessam a Ferroviária, passando para você os jogos para a torcida do Primavera, que interessa para o Primavera. Claro que o jogo de hoje, teremos também Noroeste e Taubaté, Oeste e Juventus da Moca, Portuguesa Santista e Linense, 15 de Piracicaba e Rio Claro.
Para a Ferroviária, apenas um jogo interessa. São Bento de Sorocaba e São José. Ferroviária tendo que torcer para um empate ou uma derrota do São José nessa partida. Já o Primavera, uma grande combinação de resultados, secar os seus adversários para aí sim conseguir a classificação para o top 8. Primavera tem uma missão um pouquinho mais difícil, Dieguinho, se você tiver os jogos para detalhar aí para o pessoal que nos acompanha, para a torcida do Primavera lá em peso em Indaiatuba. É uma situação complicada, mas não é impossível não. Tem, Davi, tem uma situação complicada porque não depende só dele. E quando você depende só de você, é muito mais fácil, né? Se o Primavera precisasse somente, eu digo somente, porque é difícil jogar contra a Ferroviária, que a Ferroviária ainda não perdeu no campeonato jogando em Araraquara. Tem apenas uma derrota, que foi para o Noroeste jogando na cidade de Bauru. Então não é... A Ferroviária tem muitos empates, mas a Ferroviária ainda não perdeu jogando em Araraquara. Então o Primavera, ele não depende só dele. Hoje o Primavera está na 11ª posição com 17 pontos ganhos. O oitavo é o Linense com 18. Mas aí nós temos também o Rio Claro em nono com 18. Noroeste é décimo com 18. Então tem que secar muito o Primavera. O Primavera precisa secar. Ó, nós temos um confronto direto que é Portuguesa, Santista e Linense. Aí também temos Velo Clube e Capivariano. O Esporte Clube Noroeste, que está em décimo e um ponto a mais do que o Primavera, enfrenta em casa o Taubaté, que já praticamente, assim como tem chances matemáticas, é a mesma coisa que o Primavera, mas depende de outros resultados. Um confronto direto, o Oeste e também o Juventus, então aqui nesse confronto tem que torcer para que dê empate, então uma complicada, é uma combinação de resultados e a vida do Primavera é um pouquinho mais difícil do que a da Ferroviária. A Ferroviária, já assim classificada, busca a segunda posição, Davi. E a equipe do Primavera vem tentando aí entrar nesse tão sonhado G8 e melhorou muito com o Rafael Marques como seu comandante. É, três vitórias seguidas do Primavera, né? Venceu o Monte Azul por 4-0 jogando em Indaiatuba. Fora de casa, venceu o Oeste por 1-0 e vem de vitória por 2-0 contra o Velo Clube. Teve Pablo expulso também a equipe do Primavera. Mas três vitórias, detalhe, três jogos antes dessas três vitórias vieram com três empates. Empatou em 2-2 com o Capivariano, 1-1 com o Juventus da Moca e 1-1 com o 15 de Piracicaba. Ou seja, Dieguinho Koch, temos um Primavera 6 jogos invicto hoje na Fonte Luminosa. Isso é um fator decisivo, né? E também a equipe do Primavera vem tentando aí buscar a sua classificação, que não é impossível, mas tem que vencer aqui em Araraquara jogando contra a Ferroviária. E falando mais de Ferroviária também, sonhando com a segunda colocação do grupo, Ferroviária que a torcida pegou bastante no pé, mas conseguiu uma vitória importantíssima contra o São José, Dieguinho. Uma vitória lá no Martins Pereira, gigantesco, uma virada absurda da Ferroviária, que a torcida pegou um pouco no pé da equipe, mas agora a Ferroviária pode terminar essa primeira fase da Série A2 na segunda colocação. Um resultado ótimo para a Ferroviária e de se comemorar muito terminar nessa segunda colocação. E foi um grande resultado porque jogando lá no Martins Pereira em São José dos Campos é um jogo dificílimo. E a Ferroviária cresceu no momento certo. A vitória, claro que qualquer vitória é muito bem-vinda, mas a vitória em São José dos Campos para a Ferroviária foi muito boa, porque eleva muito a moral da equipe Grenal de Araraquara para outra fase da competição. E hoje a torcida que vem chegando aqui no estádio da Fonte Luminosa espera que a Ferroviária ganhe e convença, vença e convença para entrar firme na próxima fase. É, o pessoal pergunta onde está a torcida da Ferroviária. A torcida Ferroviária, ela fica no lado oposto, né, Dieguinho? Ela fica embaixo das cabines de imprensa, então tem um público até que legal, vai chegando aqui na Fonte Luminosa. Público Araraquara, uma média de 800 pessoas, não é o melhor público que teve já a Ferroviária, mas aí tem essa média. E a torcida do Primavera com várias bandeiras, pessoal de Indaiatuba, acredito que vai querendo colocar um dos maiores públicos da visitante nessa Série 2 aqui em Araraquara. E bacana, Davi, isso. Vamos falar primeiro da torcida Ferroviária, você que é de Indaiatuba. E como eu falo, não é só o Brasil e é o mundo que nos acompanha aqui no canal do Futebol Paulista. Aquele setor lá onde vocês veem vazio, escrito AF, é um setor que está fechado ao público. Então ninguém fica daquele lado, a torcida da Ferroviária fica aqui do lado das nossas cabines de imprensa.
E a torcida Terror Fantasma já estende ali sua faixa. Torcida Chopp também. Então várias faixas. E a torcida de Indaiatuba acredita na classificação do time. É, acredita mesmo. Se não acreditasse, não estaria aqui presente. Torcida Afeganistão da Ferroviária também aqui presente, com suas faixas esticadas. Daqui a pouco começa o barulho aí do pessoal, né? Barulho da rapaziada. Os jogadores reservas caminhando em direção ao banco, preparado por enquanto titulares lá nos túneis. Daqui a pouco o protocolo de entrada da Federação Paulista de Futebol. É o Paulistão A2, Sicredi no YouTube, canal Futebol Paulista. Manda sua mensagem, de onde você nos acompanha, quem você acha que vai ganhar, se é a Ferroviária, se é o Primavera, para quem você está torcendo. Agora sim o quarteto de arbitragem perfilado ali para dar acesso à entrada da Federação Paulista de Futebol do Paulistão A2, Sicredi. Aí a execução do belíssimo hino nacional brasileiro na Fonte Luminosa, em Araraquara, para Ferroviária e Primavera. Primavera e Ferroviária, um jogão na Fonte Luminosa, última rodada do Campeonato Paulista da Série 2, o Paulistão A2, Sicredi. A torcida da Ferroviária vai vibrando, vai gritando, vai deixando força a sua equipe com gritos de "Vamos subir a fé". É, Dieguinho Costa, torcida presente em peso na Fonte Luminosa. E a torcida da Ferroviária tem uma campanha, né, que faltam 5 jogos pro acesso. Então a equipe da Ferroviária vem empurrada pela sua torcida. E a arbitragem do jogo de hoje fica no comando de Thiago Lourenço de Matos. O assistente número 1 é Vladimir Nunes da Silva. Assistente número 2 é Tatiane Sacilonte dos Santos. E quem fica de quarto árbitro é José Guilherme Almeida de Souza. É o quarteto de arbitragem definido para Ferroviária e Primavera. Boa sorte a arbitragem para o Thiago Lourenço de Matos, que ele faça um bom trabalho. E faça um bom trabalho, então, a arbitragem, que não sejam os principais da partida, né? Que não roubem a cena nessa partida entre Ferroviária e Primavera.
E escalando agora a Ferroviária, a escalação da Ferroviária, treinada pelo técnico Vinícius Bergantin no esquema tático 4-4-3-3. Tem como capitão o goleiro Saulo, camisa 1, Saulo. Nas laterais, 2, Lucas Rodrigues. Dupla de zaga, 3, Ronaldo Alves. E 13, Gustavo Medina. Número 6, Chico Bala, fazendo a outra lateral. Já no trio do meio de campo, vem com 5, Pablo Gabriel. 8, Judá Aguiar. E 10, Cauã Aguiar. O trio de ataque da Ferroviária vem com 7, Antônio. 9, Batista, voltando à titularidade. E 11, é Vitor Barreto. Agora escalando a equipe do Primavera de Indaiatuba, que tem capitão o Reginaldo, zagueiro treinado pelo técnico Rafael Marques, também no esquema tático do 4-4-3-3. No gol, Gledson. Começando a lateral, vem com 2, Jonathan Bocão. A dupla de zaga é com 4, Renato Vitti, 3, Reginaldo. Na outra lateral, 6, Henrique. O trio do meio de campo vem com 5, Bonassa, 20, João Torres e 8, Vinícius Kiss. No trio de ataque, 7, Luiz Fernando, 18, Josiel e 11, Wellington. Equipe treinada pelo técnico Rafael Marques. A equipe do Primavera de Indaiatuba, escalada na Fonte Luminosa. Os destaques, Davi. Pelo lado da Ferroviária, o técnico Vinícius Bergantin dá oportunidade ao Batista, com a camisa 9. Ele que é autor de 3 gols da competição, vinha sendo reserva do Gustavo Nescau. Gustavo Nescau estava pendurado, não foi nem relacionado para a partida de hoje. Então, o Batista volta à titularidade e é o homem gol da equipe da Ferroviária. Já pelo lado da equipe do Primavera de Indaiatuba, o Josiel, camisa de número 18, já tem 4 gols na competição estadual, no Paulistão. Josiel ou Cruel? Sicredi. Então aí o Josiel é a grande esperança da equipe de Indaiatuba para tentar sim a sua classificação à fase quartas de final desse Paulistão. Davi? Então os destaques do Diego Costa, quem vai sair tocando a bola é a equipe do Primavera, com um uniforme diferenciado, um azul claro do Primavera. Belo uniforme do Primavera de Indaiatuba e a Ferroviária com sua tradicional camiseta, camiseta grená. Thiago Lourenço de Matos no centro do gramado, olha para o relógio, aí tem aquela coisa, os jogos têm que começar todo mundo no mesmo momento. É 3h12 agora, será que atrasou algum jogo aí, Dieguinho? Ah, com certeza, né? O pessoal da federação já está em contato, eles têm o grupo deles de WhatsApp para todos começarem agora. Agora sim, apita Thiago Lourenço de Matos, começa o jogo do Paulistão A2. Sicredi, começa Ferroviária e Primavera. Primavera e Ferroviária, 15ª rodada do Paulistão. O jogo da vida para o Primavera, vale a vaga. O 11º colocado quer buscar a 8ª colocação para se classificar para a próxima fase. A Ferroviária, com essa vitória, com uma vitória, conseguiria chegar à 2ª colocação em caso de empate ou derrota do São José. E já vem o Primavera, querendo dar seu primeiro tento lá no campo de ataque. Conseguiu cortar. Chico Bala sai para arremesso lateral. Arremesso lateral já cobrado. Domina a equipe de Indaiatuba. Reginaldo é quem tem a posse de bola agora. Reginaldo, camiseta de número 3. Domina, abre curtinho aqui com o Renato Vitti. Escapuliu o Renato Vitti. Tentou chegar o Antônio. Renato recupera. Deu chutão lá para frente. Apareceu o Judá Aguiar para cortar. Judá Aguiar trabalha curtinho com o Medina. Medina na lateral direita com o Lucas Rodrigues. Acabou dominando um pouco mais forte o Rodrigues, mas deu para se livrar um pouco bem com o Judá. Errou o passe, Pablo Gabriel. Se manda a equipe do Primavera. Boa bola, Josiel. Entrada na grande área. Bateu cruzado. Passa perto. Chegou o Primavera. O Primavera chegando no campo de ataque, Diego. Davi, isso que o Primavera precisa, e levanta a torcida ali, Terror Fantasma, que tá cantando aqui, vamos Primavera. Chegou pela direita num contra-ataque, uma bola recuperada rápida no meio de campo. O Primavera tem que caprichar um pouquinho mais para tentar fazer esse gol. É, foi uma chegada... E aí o replay. Exatamente, tá acompanhando aí o replay, uma chegada e tanto da equipe do Primavera, já com o Josiel. Josiel, o Cruel, como gosta de falar a torcida do Primavera, mas chegou bem, chegou o primeiro perigo. O jogo hoje, o protagonista é o Primavera. Ferroviária está numa situação mais confortável, joga leve, joga sem tamanha pressão a equipe da Ferroviária. Trabalha a bola aqui no campo de retaguarda, é o Reginaldo, capitão, com a faixa de capitão, Reginaldo. Em uma fatiada, tentou buscar lá na ponta. É buscando o campo de ataque, era boa a bola para o Wellington. Não chegou a sair lateral apenas para a Ferroviária. Pois não, Diego? Ô, Davi, e para também contextualizar a torcida Ferroviária, Primavera, quem nos acompanha pelo futebol paulista, Lucas Rodrigues retorna depois de um bom tempo de contusão na lateral direita da Ferroviária, e também o meia dúzia Chico Bala. Eles que estiveram presentes no acesso da Ferroviária da Série D para a Série C, então voltam à
titularidade na equipe Grená. E o Jonathan Bocão é um velho conhecido da torcida Ferroviária. Jogou a Série 1 aqui pela Locomotiva Grená. É, então a torcida da Ferroviária já conhece esses velhos conhecidos. O Primavera, se eu não me engano, daqui 3 anos completa seu centenário, né, Dieguinho? É isso mesmo. Fundado em 1997... É 27 de janeiro, tem 97 anos, daqui 3 anos vem pro centenário Primavera de Indaiatuba. O fantasma Primavera. O fantasma e o técnico... Trocou de escudo também, né? Trocou de escudo, modernizou, Davi. E agora é o que precisa, né? Agora é uma SAF que com certeza vai dar várias alegrias ao torcedor de Indaiatuba. E o Rafael Marques, né? Jogador conhecido, jogou no Palmeiras, no Botafogo, principalmente com o Oswaldo de Oliveira, que gostava muito do futebol dele. Ele que foi revelado nas categorias de base da Ferroviária. Foi vendido com 14 anos e com dinheiro do Rafael Marques. A Ferroviária, na época, a Associação Ferroviária de Esportes, conseguiu quitar várias dívidas. Aqui ele é tradicionalmente conhecido como Magrelo. Esse é o apelido carinhoso do Rafael Marques, que encerrou a carreira no Primavera, estava como diretor lá, e aí com a saída do Roger Silva de técnico para o Atlético, virou aí nessas 3 últimas rodadas, o treinador da equipe vai buscar essa classificação. É grande Rafael Marques, o jogo memorável dele é aquele Santos e Palmeiras na Vila, que o Santos vencia por 2-0, ele entra e faz 2 gols ali na reta final, vai para os pênaltis, Palmeiras perde, mas entrou para a história aquele dia, assustando todo mundo na Vila Belmiro naquele empate. Tem falta para bater a Ferroviária aqui no campo defensivo, Judá Guiar já cobra rapidamente, domina com o xerifão Ronaldo Alves, pisa em cima na bola Ronaldo Alves, boa bola já buscando o campo de ataque, quando toca no Barreto, Barreto é perigoso, se manda Vitor Barreto, buscou a fatiada, invertendo aqui para Antônio, Antônio Gabriel dominou na ponta, escapuliu um pouco, vai para cima ainda da marcação, protege o time do Primavera, Renato Vitti estava em cima, atrasou um pouquinho para Lucas Rodrigues, que coloca para ajudar a guiar, muito sol na Fonte Luminosa, hein? Muito sol na Fonte Luminosa, um sol que cobre o gramado inteiro aqui no estádio Oliveira Bazzani Filho. Judá Guerra quem controla a posse. Mais uma invertida aqui para Antônio Gabriel. Dominou de perna direita Antônio Gabriel. Foi para cima, tentou buscar na caneta. Renato Vitti apareceu para proteger. Renato protege. Opa! Olha o Barreto, rapaz. Chega. Tá na vontade o garoto, hein, Diego? Tá ali com vontade, né? A Ferroviária sabe que precisa vencer a equipe do Primavera para tentar chegar na segunda posição. É, a Ferroviária de jeito algum quer ficar nessa terceira colocação. De momento, puder passar a tabela, depois quem a Ferroviária está enfrentando para a gente atualizar. E o torcedor da Ferroviária, da Locomotiva Grená, que não é da grande área, tem Antônio com a bola, caiu, reclamou de falta, Pablo Gabriel tentou brigar por ela, leva melhor o Primavera e vai acionar contra-ataque. João Torres tentou a bola esticada para Josiel, Ronaldo Alves protege, volta tudo com o goleiro Saulo, reclamou de falta ali o Ronaldo Alves, mas siga na pelota. Vem trabalhando ainda a Ferroviária, querendo sair do campo de defesa, encontrar o melhor espaço. Chico Bala. Volta para Pablo Gabriel. Pablo Gabriel organiza, olha para um lado, olha para o outro. Prefere mais um passe aqui para Lucas Rodrigues. Ferroviária está gostando de trabalhar essa bola no chão. Antônio é quem tem posse, hein? Já vem subindo para o campo de ataque. Encontrou bem demais Cauã Aguiar. Chega na marcação. Reginaldo para cortar. Já se livra, boa bola para Luiz Fernando. Luiz Fernando trabalhando aqui atrás. Belo passe com camisa 5, Bonassa. Volta aqui de novo para João Torres. João Torres aparecendo muito do lado esquerdo. Bonassa organiza, acerta a jogada para o time do Primavera, que vai tentando subir para o campo de ataque. Lá na direita, a tentativa do Primavera promete ser boa. Chegaram aqui com o Kiss. Kiss recebeu o contato. Falta nele, Dieguinho. Chance de mandar a bola na área. Chance de cruzamento. É a famosa casquinha. Aí sobe zagueiro, sobe todo mundo. Reginaldo, capitão, bem alto também, está aparecendo para subir. E é uma falta sem cartão, sem nada, mas chance boa aí para o Primavera, o fantasma de Indaiatuba. E agora, na bola parada, pode ser uma boa chegada da equipe de Indaiatuba. Aproveitar, Davi, mandar um grande abraço pro Fábio, famoso Bá, que é tio do goleiro Benassi, também toda a sua família, família Silva, o seu avô, a Juliana, mãe do goleiro Benassi, que está no Curitiba, jogou na Ferroviária, acompanhando o canal do Futebol Paulista. Um grande abraço a eles. Vem chance boa pro Primavera, partiu, bola autorizada, levantou, passou por todo mundo, sobrou, boa bola, o Wellington bateu, cruzado, no travessão! O Primavera, acredito, o Primavera chega no perigo pra colocar fogo no jogo, o Wellington, que bola, hein, passou por todo mundo, olha, o Wellington ele pega, corta pra direita, deu aquela chapada, seria um golaço, a bola dá um beijo no travessão. O Saulo só observou, como podemos ver aí no replay, hein, Diego?
só observou, porque não ia ter como fazer nada. E olha aí a lambança. Reginaldo foi recuar a bola. E aí o goleirão Gledson não conseguiu pegar de tanta força. E agora a equipe do Primavera foi muito bem, né? A bola sobrou pro Wellington, que deu uma curva ali na bola. O Saulo só ficou olhando, ela pegou no travessão. E o Primavera quer o seu gol a todo custo em Araraquara. Escanteio para a Ferroviária. Chance da Locomotiva Grenal agora de abrir o marcador depois desse susto que chegou o Primavera com o Wellington. Na bola vem Lucas Rodrigues. Quem sabe agora no escanteio. Comecinho de jogo, 8 minutos de bola rolando apenas na Fonte Luminosa. É o Paulistão a 2, Sicredi. Partiu Rodrigues, preferiu bola curta. Recebeu com ele Cauã Guiar, voltou Lucas Rodrigues, tentou cruzamento, explode na cabeça do marcador. Chega bem Bonassa, livra a marcação. Para contra-ataque, quem sabe agora acionar o Primavera. Tentativa feita com Luiz Fernando, recebeu o contato do Barreto. É falta, falta de ataque, Diego Coche. Falta ali, foi do camisa 5, Pablo Gabriel, do lado da Ferroviária. A equipe do Primavera nem reclamou muito cartão, porque quer jogo, quer velocidade. Segue 0-0 aqui em Araraquara. Se manda o Primavera, quer aprontar para o campo de ataque de qualquer que categoria, em Bocão. Deixou um pouco mais atrasado para o Wellington. Wellington recomeça um pouco mais atrás. Segurando de novo o Bocão. Abertura aqui na esquerda para Reginaldo. Pede aproximação, quem é que vem junto com ele? O Primavera quer tentar encontrar o melhor espaço. Precisa do gol, precisa da vaga. Olha a bola, vai sobrando para Wellington. Sai, Saulo com segurança. Saulo aparece para fazer a defesa. Primavera marca muita saída de bola da Ferroviária. Pablo Gabriel é quem sai. Deixou na esquerda para a velocidade do Chico Bala. Voltando a titularidade de Chico Bala. É a primeira partida dele no ano como titular da Ferroviária. Tava lesionado, né? Tava lesionado, agora ficou no banco de reservas diante da equipe do São José e hoje assume a titularidade também porque o Renan Siqueira está pendurado e hoje não faz nem parte dos convocados. É, tá pendurado, preferiu zero para a próxima fase? Para a próxima fase, zero. Mas, se, eu vou dar um exemplo da Ferroviária, Lucas Rodrigues e Jackson estão com 2 cartões. Se tomarem hoje, não jogam a próxima rodada, será já no próximo final de semana, fase quartas de final. Complicado, então. Então, se eles não tomarem, zero. Zero esses 2 cartões. Tem essa, então. Tá aí a Ferroviária trabalhando bola no campo de defesa. Medina quem passa para Judá. Judá se manda para o campo de ataque. A chance é boa. Encontrou Cauã Guiar. Voltou Batista. Recuperou. Batista faz um ótimo pivô. Primavera agora inteira no campo defensivo. Paulo Gabriel é quem comanda a posse de bola. Temos uma Ferroviária que subiu aí da Série D para a Série C na última temporada. Um time que vem com moral com a torcida. Na ponta direita segura Antônio. Curtinho com ele, voltou para Cauã Guiar, chega bem na marcação, Josiel tira para lateral. 10 minutos jogados, Paulistão a 2, Sicredi. Bate arremesso lateral aqui, Lucas Rodrigues. Volta um pouquinho mais atrás para Medina, que sai trabalhando com Ronaldo Alves. Esse aí que você vê na imagem, Ronaldo Alves, camiseta número 3, já deixa para Chico Bala, que volta para o Ronaldo. Ronaldo, um líder na equipe dessa, da Ferroviária, talvez um capitão ali entre os jogadores de linha. O capitão da Ferroviária é o Saulo, mas o Ronaldo é um grande xerife, ele que bota bronca ali em todo mundo. É pela ponta direita quem segura a posse agora, que é o Antônio. Cruzamento do Antônio para o Batista. Defendeu o Gladson. Voltou mais uma chance de cruzamento. Chico Bala, chuveirinho, passa por todo mundo. Gledson, herói, cruzamento veio do Antônio, o Batista subiu no meio de 2, de cabeça Gledson, como um gato, olha a defesa importante, defesa do Gledson, vai dando certas coisas pro Primavera por enquanto, Diego. Uma defesaça, Davi, uma linda defesa, nós estávamos falando do Benassi, goleiro que hoje está no Curitiba, que é um grande goleiro e acompanhando a Ferroviária, defesaça do Gledson, uma defesa queima-roupa, o Batista sabe se posicionar muito bem, né, de cabeça, tanto que já tem 3 gols na competição, e com isso o Antônio deu uma assistência para ele, ele cabeceou muito bem, melhor ainda o Gledson ali na defesa, olha, linda defesa aqui do goleiro do Primavera. É o Primavera quem tem a posse aqui no campo defensivo. Segura a bola o Henrique. Trabalha com o Reginaldo. Prefiro deixar com o Gledson, o cara do momento no jogo. Dá um chutão pra frente o Gledson, é pra encontrar o Josiel. Deu certo, fez o giro, o Josiel. Chegou o Judá, tirou pra escanteio, Judá. Ai não, meu querido. Não, Judá. Escanteio pro Primavera.
Primavera vai chegar com tudo para lançar essa bola na área. A bola aérea é um perigo. Tem grandalhões aí o Primavera. E olho nele, Josiel o Cruel. Olha, Davi, e o Rafael Marques deve estar querendo ir ali para a área também. Ele esse era bom de cabeça, hein? Muitos gols de cabeça, deve estar pensando. Poderia ter uma vaguinha ali para mim. Esse de cabeça era terrível, o grande Rafael Marques. Vem para escanteio a equipe do Primavera. Boa bola, pode ser perigosa. Jorge Torres levantou, segundo pau, passou para todo mundo. A briga ainda no alto, vai sobrando, segunda trave. A bola tá viva, bateu. Luiz Fernando explode na marcação. Vem recuperando ainda pelo campo de defesa a equipe de Indaiatuba. Com oito ele, que é Vinícius Kiz. Vinícius Kiz, boa bola curta, domina Torres. João Torres aparece, voltou para Antônio, perdeu a posse Primavera. Trabalha a equipe da Ferroviária. Cauã Guiar segurando no campo defensivo. Josiel deu um empurrão nele para perder, para se livrar um pouco mais rápido da bola. Tabelinha boa de Pablo Gabriel com Ronaldo Alves. É a Ferroviária tentando encontrar o melhor atalho para o campo de ataque. 13 minutos jogados, vem descendo Chico Bala. Partiu, cortou, voltou um pouco mais atrasado. Ronaldo Alves, será que vai arriscar um chuveirinho? Prefere deixar o passe de perna direita para ajudar a Guiar. Judá Guiar recomeça para Ronaldo de novo. Bola esticada para Chico Bala. Chico Bala tentou deixar ali o passe para o Barreto. Fez o corte. O time do Primavera conseguiu cortar com tranquilidade ali o Bocão. Sai para arremesso manual. Bate Chico Bala buscando o Cauã Guiar. Bem demais apareceu o Henrique para fazer a proteção. Disputa fica de cabeça, fica no alto. Parece Judá Guiar, recomeça um pouco com o Lucas Rodrigues, que deixa na direita para o Judá. A torcida da Ferroviária vem junto. Tem posse Antônio. Antônio cortou para a canhota. Vem Antônio tentando encontrar o melhor espaço. Bateu Antônio para fora. Tentou chegar a Ferroviária, Antônio. Abusado, o garoto que subiu da base. Subiu faz um tempinho. Você acompanhando de novo a jogada dele. Ele vem, corta o primeiro, corta o camisa 4, Renato Vitti. Bate cruzado. Valeu a tentativa, Dieguinho. Boa tentativa, a Ferroviária precisa chutar de fora da área, o Primavera vai tomando conta, vai tendo as melhores chances, claro que a Ferroviária teve uma ali com o Batista, mas a Ferroviária, o chute de fora da área é uma arma muito boa da equipe Grená de Araraquara. É, agora as nuvens já vão cobrindo o sol na Fonte Luminosa, né? Agora o campo inteiro tomado pelas nuvens, e veio um pouquinho de chuva hoje em Araraquara, Dieguinho, você acredita um pouquinho mais de chuva para esse segundo tempo? Olha, eu acredito que não, viu, Davi? Porque não tá com cara não, né? Não tá com cara. E lá vem o Primavera. Vem o Primavera. Ponta direita. Jogada boa. Eita! Chega bem o time da Ferroviária pra cortar. Apareceu com tranquilidade o Cauã. Volta a bola no campo defensivo. Quer completar seu raciocínio meteorológico, Dieguinho? Vamos lá. Tomara que eu esteja certo. Que não chova pra não... Apesar que a drenagem é muito boa da fonte. Mas a chuva atrapalha muito. E vai molhar a torcida aqui em Araraquara. É, porque o estádio da Ferroviária não consegue cobrir ao todo a chuva que vem. Porque ainda mais quando a chuva chove lá do contrário do estádio. Vem Primavera se mandando. A jogada é com o Luiz Fernando, caiu, falta nele. Bem rente a Rafael Marques. De próximo, Rafael Marques reclama. Reclama com o Thiago Lourenço de Matos. Pensei até que ele ia tirar um cartãozinho ali, mas não. Era só o bom e velho spray. Que susto, hein? É, bola pro Primavera lançar na área mais uma. Tá apostando muito nas bolas paradas do time do Primavera. Que vem agora com camiseta de número 20. De novo ele, João Torres, o homem das bolas paradas, mas o Bocão também apareceu por ali. O Bocão, que é um velho conhecido aqui da Ferroviária, ele pega muito bem na bola, disputou a Série 1 pela equipe araraquarense e a bola parada está sendo um perigo, está sendo terror para a Ferroviária do Fantasma. É, será que o Fantasma vai aparecer agora para assustar todo mundo aqui na fonte? Bocão é quem vem para a bola, está aqui na área técnica já, hein? Jonathan Bocão, camiseta número 2. Todo mundo no perigo. Autorizado, soltou à direita. Bateu o Bocão, meio da área, bola desviada. Parece aqui com o Antônio. Antônio, opa. Contato do Bocão no Antônio, falta. Falta bem marcado, Josiel deixou a bola para trazer um pouquinho mais o jogo. As duas gandulas já estão fazendo a reposição rapidamente. Lucas Rodrigues é quem tem a bola, coloca um pouquinho mais à frente. 16 jogados. Quem vem para bater essa falta aí é o Medina. Você ligado com o nosso YouTube, o canal do Futebol Paulista. Inscreva-se no canal do Futebol Paulista. Acompanhando o Paulistão A2. Sicredi. É a rodada da Série A2. A última rodada, todos os jogos acontecendo de momento. Assim que tiver os gols, o Diego já vai informar. A nossa equipe já informa para você os gols da rodada. Por enquanto, estamos com 17 minutos jogados. Se manda a Ferroviária. É a locomotiva na ponta direita. Cauã guiado na velocidade. Tenta pedalar. Foi para cima do drible. Bem demais. Proteção aqui do camisa 5 do Primavera Bonassa.
volantão raiz, o Bonassa. Camisa 5, nato, chega. É aquele famoso volante que morde bastante, né, Diego Costa? Vai tirando a bola do marcador, tira o doce da boca da criança. É o famoso primeiro volante. Deixa eu ver a Ferroviária. Cauã Guiar, pra mim a posição tava um pouquinho à frente. Chega bem demais, Renato Vitti. Manda pra escanteio, Locomotiva, Diego. Escanteio num lance rápido ali. O Cauã Guiar tentou, ele tá mesmo na bola, Davi. E tem gol em Ribeirão Preto. Comercial abre o placar diante do Monte Azul no jogo dos rebaixados. Comercial 1, Monte Azul 0. Os jogos que interessam Ferroviária e Primavera, nenhum gol de momento, todo mundo 0-0. Partiu Cauã Aguiar, levantou a bola no segundo pau, passou para todo mundo. A posição gera de impedimento. Deu falta, na verdade, né? Marcou a falta. Subiu de cavalinho ali o Ronaldo Alves no Vinícius Kis. Estava bem posicionado o Thiago Lourenço de Matos. E assinalou a falta ali, Davi. Segue 0-0 em Araraquara. Seguindo 0-0 em Araraquara, também na rodada da 2, o único gol somente em Ribeirão, né? Gol do Comercial no duelo, nem digo dos desesperados, né? Já dos sem esperança. Olha o Primavera querendo arriscar no campo defensivo. Boa bola soltada aqui com o Renato Vitti. Que fatiada, hein, papai? Tá em dia. Foi pra cima, na esquerda. Luiz Fernando tentou chegar. Proteção bem feita do Rodrigues. Pra mim, essa bola pegou por último no Lucas Rodrigues, hein? Mas a arbitragem marcou para a Ferroviária ali, foi um lance bem difícil, o Rafael Marques reclama bastante. Ronaldo Alves, trabalhando aqui na defesa, solta a esquerda com Chico Bala. Chico Bala voltou para Ronaldo, tenta administrar um pouco mais, Ronaldo Alves encontra Barreto. Barreto não tão solto hoje pela esquerda, está aparecendo mais aqui no meio de campo. Voltou Ronaldo Alves, bola esticada aqui para Chico Bala, pisa em cima dela, traz um pouquinho mais. Pablo Gabriel para Barreto de novo. Barreto soltou para o Judá. Judá tenta encontrar o melhor espaço. É boa bola com o Antônio. Quando solta no Antônio, na ponta direita é perigo. Antônio encara a marcação. Renato para cima dele. Falta para a Ferroviária. Perigosíssima. 19 jogadas. Torcida fica na bronca para um cartão amarelo. O Antônio ia passar liso para cima do Renato Vitti. Ele na rasteira marca. É falta para a Ferroviária. E pra mim merecia um amarelinho ali, que se ficar só na conversa do Thiago Lourenço de Matos, o Antônio foi mais rápido do que o Renato ali, ganhou a frente, é uma falta perigosa pra Ferroviária, agora todo mundo na área do Primavera de Indaiatuba. Todo mundo na área do Primavera quer se defender agora, a Ferroviária tem Batista, o homem perigoso na bola aérea se chama Matheus Batista. Que entrou no segundo tempo para resolver a vida da Ferroviária em São José dos Campos na última partida. E resolver mesmo, virando o jogo. Entrou, empatou e deu assistência para o Barreto virar. Batista, o cara do último jogo. Falta perigosa para a Ferroviária. De canhota tem Cauã Aguiar, 20 minutos, autorizado, soltou a canhota, Cauã Aguiar bateu, meia altura, tira a zaga. Tenta acionar contra-ataque o Wellington, bateu errado, Cauã Aguiar tentou chutar de novo, fica na disputa, Lucas Rodrigues leva melhor, solta a bola, para na mão de Gladson. Gladson é quem tem, ela dá o balão pela frente, estoura, explora a posse de bola, é pro Josião brigar com o Chico Bala, Chico Bala leva melhor, manda para arremesso lateral. Lateral, Primavera de Indaiatuba. E o Davi, agora a equipe do Primavera, que, claro, já estamos com 21 minutos, o cansaço vai batendo, mas agora o Primavera dá uma desacelerada, tenta ficar um pouquinho mais com a bola nos pés. Aí, Renato. Solta com Bonassa, Bonassa na fatiada. Boa bola, colocou pro Bocão na direita. Apareceu por ali o Wellington, tentou encaixar para o Josiel, passou por todo mundo, saiu para tiro de meta. Tiro de meta com o Saulo, o Paulistão a 2, Sicredi, 21 minutos jogados, sabadão 16 de março, última rodada do Paulistão da Série 2, a segunda divisão do Campeonato Paulista. A gente tem que explicar, a gente fala segunda divisão do Paulista, mas na verdade esse módulo é a 2, porque a segunda divisão, Dieguinho, na verdade é a quinta, como que é? Explica um pouquinho para o pessoal que nos acompanha. Deixa eu ver o Primavera primeiro. Primavera tá querendo aprontar, é o fantasma querendo assustar todo mundo. Vem pela esquerda Renato Vitti, pressionado pelo Antônio. Leva melhor, Judá Guiar. E vai Judá Guiar. Eu sou mais você, Judá Guiar. Foi pra cima, inverteu pro Batista. Consegue cortar, Reginaldo.
Na verdade, era Henrique quem cortava essa bola. Bonassa apareceu por ali. Não pode bobear aí não, Bonassa. Antônio Gabriel. Antônio Gabriel chegou. Livrou para ajudar a guiar. Apareceu Pablo Gabriel. Pablo segura. Vem buscando mais pela direita. Quem é que dá a opção para ele? Tem o Cauã pedindo. Preferiu deixar curtinho com Lucas Rodrigues. Pode completar seu raciocínio aí, Diego. Paulistão Sicred. A1, A2 e A3. E além da A4. Então, A1, A2, A3 e A4. A4, antiga segunda divisão. Olha o Primavera. Deixa eu ver o Primavera. É boa a jogada de Josiel pra bater cruzado. Soltou a direita pra fora. Só observou o Saulo. Chegada do Primavera. Chegada boa. Mais uma, mas sem direção. O Saulo não precisou fazer nenhuma defesa ainda. Não. E então a 1, a 2, a 3 e agora a 4, que era a antiga Bezinha, foi criada esse ano. E nós temos agora a quinta divisão, que é, no caso, a Bezinha, né? A segunda divisão do futebol paulista. Então, em São Paulo, nós temos, se fosse por números, 1, 2, 3, 4 e a quinta, que é chamada de segunda divisão, a Bezinha. Só pode sub-23, né? É o sub-23, podem 5 atletas acima da idade. Ah, então, agora 5 divisões. É melhor, fica mais democrático o futebol do estado de São Paulo, com tantas equipes tradicionais que acabam, às vezes, sumindo um pouco do mapa, vai voltando as equipes tradicionais que a gente gosta de ver, clássicos do interior também, isso é bem legal. E aqui, na 2, as equipes brigando pelo sonho da Série 1, Primavera, quem sabe uma vitória hoje, e dependendo de outros resultados, conseguiria. E deixa eu ver a Ferroviária, Barreto com Chico Bala, Barreto cortou para a direita, bateu cruzado, Gledson, atento para o jogo, Gledson faz a defesa, tá seguro o goleiro. Repõe aqui curtinho com o Henrique. Henrique pedala para um lado e para o outro. Ferroviária quer tentar roubar essa bola no campo de defesa. Henrique tentou o chutão. É bola para o Josiel. Será que o Josiel chega? Deu aí a confusão entre a dupla da Ferroviária de zaga. Era o Medina com o Lucas Rodrigues. Medina prefere segurar, protege mais ela. Vai fazendo a proteção. Vai tentando cavar uma falta. Medina protege. Essa bola pegou por último no Medina. Conseguiu bem demais o Josiel. Vem para arremesso lateral o Josiel. Ganha um pouquinho de tempo. Espera. Tinha que bater rápido uma bola dessa, hein, Diego? É, agora eles vão tentar ali com que uma jogada dessa. O camisa de número 4, o Renato, chegue para fazer ali a cobrança, mas para quem precisa de gols, tem que tentar fazer com que jogue um pouquinho mais rápido. E com todos os resultados de empate, um gol do Primavera, ele vai pro G8. Ele vai pro G8 Primavera. Com todos esses resultados de empate. Me confirma se é isso mesmo daqui a pouco, Dieguinho. Porque se eu não me engano, Primavera, de momento, com esses empates que vão acontecendo, ele iria para... Isso mesmo, se o Primavera faz um gol, ele entra no G8. Porque o oitavo colocado, que é o Linense, tem 19 pontos. Primavera fazendo um gol, iria para 20. Então, atenção, torcedor do Primavera. Todos os jogos de momento 0-0, exceto Comercial e Monte Azul, duas equipes já rebaixadas. Um gol do Primavera, coloca o Primavera no G8, de acordo com os placares do momento, todos de 0-0. O sonho é possível, o sonho da vaga é real. Torcedor do terror fantasma, o Primavera de Indaiatuba. Que vem aqui, a torcida do Primavera está presente. Aí lateral com o Renato Vichy. Já bate, Henrique domina. Quer aparecer para o campo de ataque. Bola na direita. Jonathan Bocão, rapidamente, tentou o passe para o Vinícius, que o Vinícius não conseguiu pegar. Chico Bala já rouba, faz o passe longo para Cauã Aguiar. Cauã Aguiar protege, recolhe um pouco mais curto. Pablo Gabriel dá atenção junto com ele. Judá Aguiar agora é quem recebe. De primeira solta na direita para Lucas Rodrigues. Lucas Rodrigues voltando depois de uma lesão. Encontrou o Antônio Gabriel. Tem Pablo Gabriel, Antônio Gabriel. Todo mundo é Gabriel aqui no time da Ferroviária. Pablo. Pra Chico Bala, pra descer o Chico Bala, agora eu quero ver, hein, Chico. Foi pra cima, deixou pro Barreto. Barreto na ponta esquerda, na ponta canhota. Atrasa um pouco mais pra Pablo Gabriel. Pablo, pressionado pelo Wellington. Prefere recomeçar aqui com o Ronaldo Alves. Esse aí que você vê é o Medina. Medina para Ronaldo Alves de novo. Ronaldo Alves, ameaça que vai, segura. Prefere aparecer de novo na esquerda depois de tabelinho Ronaldo. Boa bola, sobrou pro Barreto. Barreto encontrando bom espaço. Arriscou de longe, Vitor Barreto. Para aplausos da torcida, arrisca para fora, Diego Costa. Porque chutou, né? A torcida quer ver isso. Agora o Thiago Lourenço de Matos, aí com 26 dessa primeira etapa da parada técnica para hidratação, Davi. Vamos falar um pouquinho sobre o jogo, né? Com essa parada. O Primavera começou muito em cima da Ferroviária. Claro, precisa do resultado da vitória, precisa de gols. E com isso foi com tudo para cima da Locomotiva. Teve duas boas chances ali, principalmente num chute do camisa 11, o Wellington.
ele driblou e bateu ali, a bola beijou o travessão do goleiro Saulo. Foi melhor até os 15 minutos o Primavera, depois a Ferroviária se encontrou na partida. E o Primavera sabe, Davi, que se der muito espaço, a Ferroviária consegue com seus pontos. Nós vamos vendo aí, ó, nos melhores momentos, o Primavera já começou tentando bater ali. Essa é a grande jogada dessa primeira etapa, onde o camisa 11, o Wellington, ele gingou para lá, gingou para cá, bateu de direita, a bola explodiu no travessão do Saulo. Depois a Ferroviária, olha que jogada do Antônio Gabriel, essa jogada é muito forte da Ferroviária. O cruzamento, o Batista sempre bem posicionado, uma defesaça do Gledson também, a queima-roupa. Depois, novamente na bola parada, o Primavera de Indaiatuba tentou e no bate-rebate ali quase consegue finalizar para o fundo do gol. E a bola bateu no Medina, que salvou a Ferroviária. Depois disso, a Ferroviária foi tentando. Nós estamos vendo com o Antônio Gabriel sempre pelo arriscou lado bastante direito. A Ferroviária, né? Sempre pelo lado direito de ataque com o Antônio Gabriel. Ele foi para lá, foi para cá e bateu. E esse lance do Vitor Barreto com o Chico Bala, que também foi um chute que a torcida aplaudiu muito. Por quê? Porque tem que chutar, né? A Ferroviária não chutou muito, conseguiu fazer uma boa jogada ali com o Antônio Gabriel e o Batista, muito bem posicionado, mas quem teve mais próximo ao gol foi o chute do Wellington, que bateu na trave. O Primavera sabe, ô Davi, é tudo ou nada hoje, é vencer ou esperar a próxima Série 2. Não tem outro resultado para a equipe do Primavera de Indaiatuba a não ser a vitória na partida de hoje, Davi. Então, Primavera vai com tudo aí para cima. Falando já dos resultados, como você falou, né? Até agora, só um gol. E foi o gol do Comercial diante da equipe do Monte Azul. E até agora, com isso, a classificação vai ficando. São Bento em primeiro com 30, São José em segundo 27, Ferroviária em terceiro 26, 15 de Piracicaba em quarto 24. O 15 joga contra a equipe do Rio Claro. E se vencer e a Ferroviária não vence aqui, o 15 pode tomar a terceira posição da Ferroviária. O quinto está ficando com... Mas se o Ferroviária empatar, também não aí tem o 15, esse risco, né? O 15 vencendo... Aí o 15 passa a Ferroviária. O quinto é o Velo Clube, sexto a Portuguesa, sétimo o Juventus e oitavo o Linense. O Primavera vai ficando na 11ª posição até o momento. Os jogadores retornando da pausa para hidratação, se bem que não está mais tanto sol aqui em relação ao que iniciou a partida. Estava um sol para cada. Um sol para cada um, né? No começo do jogo. Estava cobrindo o estádio inteiro. Agora a sombra chegou na fonte luminosa. Ainda bem, né? Imagina jogar naquele sol. Eu não teria... Dieguinho Costa no seu auge conseguiria, né, Dieguinho? Olha, Davi, só se fosse pra ficar lá na banheira, viu? Porque não dá, não. E o pessoal pergunta, por que esses horários? Porque a última rodada, todos os jogos têm que ser simultâneos. E tem estádio que não tem iluminação. Então, é só iluminação natural. Então, marcado todos para as 3h10 da tarde. 30 jogados, Paulistão A2, Sicredi, você ligado no canal do Futebol Paulista, bola voltando a rolar depois de uma pausa para hidratação, tentou se mandar Ferroviária aqui pela direita, consegue, Cauã Aguiar quem tem a posse, vem Cauã Aguiar, recebe, quem é que vem junto com ele? Tem o Antônio dando a opção, Cauã Aguiar, boa bola, pro Judá Aguiar que tentou, corta-luz, não tinha ninguém para combinar a jogada, Vinícius quis, roubou, deixou para Josiel, falta nele, falta em Josiel. Aí faltou a Ferroviária combinar o ensaio e o Primavera conseguiu acionar um contra-ataque e já sofreu rapidamente a falta. Ferroviária já volta toda para o campo defensivo. Isso que a Ferroviária, o Judá Aguiar, pensou, mas o companheiro não executou e a torcida ficou aqui na bronca. É o Primavera quem tem a posse no campo defensivo. Boa bola esticada para o Wellington. Dominou no peito o Wellington. Tentou girar para cima da marcação. Ronaldo Alves fez um xerife e consegue cortar. O Wellington recupera. Deixa para Vinícius Kis. Vinícius Kis voltou para o Wellington. Ponta direita. Chega Chico Bala. Corta para Remis Manuel. Mais um lateral tem o Primavera. 31 minutos jogados. 31 jogados. É a emoção da 15ª rodada. 15ª rodada do Paulistão da Série 2. Reta final da primeira fase. Última rodada. E vem de novo o Primavera. É o Bocão quem tá por ali. Tenta fazer a proteção. A Ferroviária consegue tiro de meta. Consegue, vai pra tiro de meta. O jogo agora fica mais ficando de poucas emoções. Isso reflete um pouco nas torcidas, né? A torcida do Primavera um pouco mais tranquila. Da Ferroviária também um pouco tranquilizada. Não tá aquele jogo pesado ainda. Não tem aquele... Tá faltando aquele sal no jogo pra começar
a ficar bom com aquele climinha de última rodada, né, Diego? E agora também as equipes cansam, né? Então, mesmo nesse calor, é muito forte aqui o tempo, clima seco em Araraquara. Então, eles vão tentando se preservar um pouquinho mais. E ele marcou aqui uma irregularidade? Uma falta. Marcou falta para o Primavera. Marcou falta para a equipe do Primavera. Tem falta o Primavera para bater aqui no seu campo defensivo. Reginaldo tá com a bola, já ajeitou a criança do jeito que ele queria. Com esse uniforme azul claro do Primavera, diferente das cores da equipe, muito lindo esse uniforme do Primavera de Indaiatuba. Bonito mesmo, Davi, um azul ali muito bonito. Ponta direita, acima do Primavera, Wellington, pedala, encara a marcação, cortou pra canhota, bateu, soltou a direita pra fora. Chegou bem, na marca de 32 minutos jogados. Olha o que apronta o Wellington, é abusado, hein? Bateu de perna direita, acabou pegando um pouco embaixo da bola, subiu muito, hein, Diego? Se pega ali em cheio com o peito do pé, poderia ser caixa. Sim, mas que jogada bonita da equipe do Primavera. Uma linda jogada, só faltou caprichar na finalização. Vem cá o Aguiar, deixou no chão o marcador, soltou para Lucas Rodrigues. Lucas Rodrigues na velocidade, chuveirinho buscando Batista. Batista, será que sobe de cabeça? Gol! Batista! Gol da Ferroviária! Ele é um deboche! Matheus Batista abre o marcador para delírio da torcida na Fonte Luminosa. É gol da Ferroviária, 33 jogados. Batista é o nome dele. À direita, a dancinha aí com a rapaziada, comandada pelo Chico Bala. Que cruzamento do Lucas Rodrigues. O Batista subiu de cabeça. Comemora Matheus Batista, comemora ali com seu parceiro Vitor Barreto. A Ferroviária abre o marcador num golaço. Olha aí, cruzamento perfeito do Lucas Rodrigues, que fatiada. E de cabeça Batista com tranquilidade. E sai que sai num deboche Matheus Batista. Gol da Ferroviária, faro de artilheiro, camiseta número 9. É, quem não faz, toma. Diego Costa, a locomotiva, abre o marcador na Fonte Luminosa. A Ferroviária tem uma jogada assim que é perfeita, treinada pelo Vinícius Bergantin. Essa bola cruzada na área e como se posiciona bem o Batista. Ele não é um jogador de a estatura tão elevada como é o Rafael Marques nos tempos de jogador. Mas ele se posiciona muito bem o Batista. E entre os grandalhões da defesa do Primavera, cabeceou no fundo do gol do goleiro Gledson, que agora nada pôde fazer. Chega ao seu quarto gol e se torna o artilheiro da Ferroviária ao lado do Vitor Barreto. Batista faz a alegria da torcida da Ferroviária num lindo gol de cabeça. É, a gente imagina os jogos que o Batista ficou no banco, quando os resultados poderiam ter sido diferentes, né, para a Ferroviária. É, o Batista era reserva, o Bergantin preferiu o Nescau, mas agora o Batista volta à titularidade e faz o seu segundo gol. E se manda o Primavera, deixa eu ver o Primavera. Lado direito, João Torres, cruzamento na área. O Wellington, a chance é sua. Tira Lucas Rodrigues e vem para contra-ataque do Antônio. Torcida vem junto, vem sim, bora Ferroviária. Antônio vai para cima, deixou soltando a bola para cá. O Aguiar protege, bem demais, Reginaldo. Reginaldo com segurança e tirou pelo escanteio. Aí não pode, Reginaldo. Aí não dá, meu querido. Escanteio Ferroviária! Escanteio Ferroviária! Situação fica complicada agora. Se tava difícil pro Primavera, fica mais ainda. Precisa virar o jogo e ainda depender de outros resultados. A Ferroviária de momento vai assumindo a segunda colocação. Vai assumindo a segunda colocação. A Ferroviária vai ficando confortável no Paulistão. A 2 Sicredi. Em escanteio pra locomotiva. Cauã Aguiar, quem vem? Camisa 10. O Aguiar para soltar o escanteio, vem de canhota. Autorizado, soltou canhota, levantou, primeira trave, pega no Josiel, sai para mais um escanteio. E Davi, gol em Rio Claro, gol do Velo Clube 1, Capivariano 0. Esse jogo também não interessa a Primavera nem Ferroviária. Não, porque o Velo estava na quinta posição, então já está lá em cima a equipe Velo Clube Rio Clarense se classificando. Trocou aqui o Cauã Aguiar, deixou a bola para Lucas Rodrigues.
Lucas Rodrigues vende para a direita. Autorizado, soltou à direita, levantou, meia altura, passou por todo mundo, tentou de bicicleta, Ronaldo Alves. Sobrou na entrada da grande área, bateu o Cauã, já tinha marcado falta, pé alto. Pé alto do Ronaldo Alves. Aí o Ronaldo Alves meteu a loucura, hein? É, ali ele tentou a bicicleta, pegou no jogador da equipe do Primavera, o Thiago Lourenço de Matos ali, que vai fazendo uma boa arbitragem até agora, marcou. Primavera tenta do jeito que dá. Lança a bola lá para o Wellington. O Wellington na direita, caiu o Chico Bala. O árbitro mandou levantar, o Thiago Lourenço de Matos mandou o Chico Bala levantar. Se manda o Primavera, olha a jogada, é boa. A chance é boa, se mandou o Luiz Fernando. Lado esquerdo, encarou a marcação, pedalou, perna canhota, foi para cima, se perdeu, recuperou na direita. Passa por três, sensacional, Luiz Fernando perdeu para Antônio. Antônio recupera, opa, quase que faz um erro ali o Judá. Chegou no pé de Saulo, tira daí. Saulo, a torcida da Ferroviária, consegue um alívio. Estourou lá na frente pro Batista. Reginaldo tentou levar melhor, leva melhor o Reginaldo. Um Bonassa, Bonassa. Bonassa, se livra bem Bonassa, deixa curtinho pro Vinícius Kis, Vinícius Kis na direita, João Torres, vence embora Primavera, chegando no campo de ataque o Primavera de Indaiatuba Fantasma, querendo empatar o jogo, querendo acreditar até o minuto final, estamos no primeiro tempo ainda, 37 minutos, sai a bola para a linha de fundo, é tiro de meta para a equipe da Ferroviária com o goleirão Saulo, e o pessoal acompanhando a gente aí, Diego. Olha, Davi, a torcida do Primavera é grande aqui, obrigado a vocês, o Igor Sampaio, também aqui nos acompanhando, comemorando o gol da Ferroviária. Também aqui o movimento Rosa Branca, que é torcedor do Juventus, mas está acompanhando a Ferroviária. O João Carlos, Vitor Hugo, o Gabriel Conrado. Pessoal da Irlanda nos acompanhando. Fábio Oliveira, que nos mandou um superchat aqui. Muito obrigado a todos por estarem acompanhando aqui o canal do Futebol Paulista. E aproveitar, mandar um grande abraço para o Gilson Alves de Jesus e também para o grande Antônio Carlos, que está acompanhando junto com o Odair Cícero Pires, aqui acompanhando o canal do Futebol Paulista. Davi, e aproveitar... Antônio Carlos, nome de craque, hein? É, nome de craque. E falando sobre a classificação, com esse gol, a Ferroviária vai assumir na segunda posição nessa Série A2, o Paulistão Sicredi Série A2. A descida após ser bola no campo defensivo, Primavera tenta encontrar o melhor espaço. Barreto chega, quer atrapalhar com tudo. Quer acabar com a festa do Barreto. Olha aqui no campo defensivo, sensacional, Vitor Barreto. Avançou pela canhota, ele é abusado. Batista na opção, Barreto pedala, pedala pra lá, pedala pra cá. Foi pra cima. Henrique pra acabar com a graça, pra acabar com a festa. Na rasteira providencial, Henrique, bem demais. Davi, bem demais, e a torcida da Ferroviária agora quer saber quem a Ferroviária estaria pegando. Juventus da Moca, difícil, que é o sétimo, hein? Colocado com 20 pontos. Agora não tem confronto fácil, né, Davi? Agora os oito que classificarem vão querer subir. É, as oito melhores equipes, não é à toa, não vai chegar, não tem time. Até porque temos quatro equipes brigando por uma vaga ainda nesse G8, né? Até mais vagas, né? Bastante equipe brigando. Então tá muito equilibrado essa Série 2. Não vai ter equipe fácil. Não temos os famosos times que dão pontos, né? O Comercial e o Monte Azul acabaram sendo rebaixados em campanhas bem ruins. Foram as únicas equipes bem abaixo no campeonato, porque de resto todo mundo conseguiu brigar com todo mundo de frente, né, Dieguinho? Uma A2 muito positiva. É uma A2, um campeonato muito disputado e um campeonato onde é o mais equilibrado que tem aí entre as divisões. Pessoal acha que a caída da Série 1 que já volta rápido? Não é assim, né? Tem pergunta que pro São Caetano, né? Jogar bola, tem que jogar muita bola, e a Ferroviária entrou como grande favorita e tem que mostrar isso em campo. 40 minutos, vamos chegando à reta final da primeira etapa. Judá Guiar faz o passe de primeira, junto aqui com o Batista. Batista errou, recuperou o Reginaldo. Tem que dar uma maneirada no passe, Reginaldo. Tá tocando muito forte. Goleirão, Gledson tá tendo que trabalhar em dobro. Gledson soltou pra Bocão. Bocão reclama, não tem ninguém junto com ele. Abre os braços, prefere voltar com o Henrique. Henrique pra Reginaldo, capitão. Com a faixa de capitão, Reginaldo. Soltou aqui pra Renato Vitti. Renato tentou na fatiada, deu certo. Josiel dominou, soltou para Luiz Fernando. Luiz Fernando tem Josiel junto com ele. Luiz Fernando sozinho, passou bem demais no meio de dois na marcação. Roubou a falta, Ferroviária, é falta. Tentou roubar a bola Medina, mas marcado falta. E falta é perigosa. Chega no sprayzinho Thiago Lourenço de Matos. Judá reclama, professor, não faz assim não, professor. Thiago Lourenço de Matos, não me dirija a palavra. Daquele jeito tradicional do árbitro brasileiro. Falta marcada para a equipe do Primavera.
Olha, Diego, queria falar nada não, mas chance bem perigosa, hein? Uma chance perigosa e boa para a equipe de Indaiatuba. Tá ali o camisa de número 20, o João Torres, e o Bocão ajeitando carinhosamente a bola. Manda um abraço pro Diego Fantini, pro Carlinhos, pro seu Ivo, todo mundo acompanhando a transmissão lá. Torcendo para a Ferroviária, a transmissão do canal do Futebol Paulista no YouTube. Alô, Diego, Ivo, Carlinhos, todo o pessoal. Daqui a pouco o Dieguinho vai mandar abraço para todo mundo aí também. Vem pra bola, Bocão. Dois na barreira. Partiu o Bocão. Soltou à direita. A bola desviada na trave. Tá viva ainda. Tirada da grande área. Bocão de novo ele. Invadiu tabelinha com o Luiz Fernando. Passe forte demais do Luiz Fernando. Tirou a Ferroviária do jeito que podia. João Torres recupera aqui pela canhota. João Torres passou pelo primeiro, passou pelo segundo. Soltou a bola com camisa 18, Josiel. Meu Deus do céu, o que aconteceu com o Barreto? Cruzamento, bola na área. De cabeça, sobrou no segundo pau. Tô pensando aqui que passa na cabeça do Barreto agora. A bola sobra na quina de novo pro Reginaldo. Minha nossa senhora. O Diego caiu na risada aqui com a jogada do Barreto. Caiu na risada, porque foi engraçado. O Vitor Barreto tá com tanta vontade que ele se jogou na bola e foi assim pro ar. Ele não conseguiu fazer nada, mas que vontade do Vitor Barreto. E tem gol, Davi. Gol do Juventus da Moca contra o Oeste, jogando no estádio Brinco de Ouro na Princesa. 1-0 para o Juventus. Isso muda toda a classificação. Balança a tabela, hein? Balança. E agora é um jogo de sobe e desce muito grande. Olha a Ferroviária. E olha a Ferroviária. Na velocidade de Cauã Aguiar. Vai para cima. Encara a marcação. Invadiu. Deixou no chão. Marcador cruzado. Gladson. Tem que sair rápido, Gleton. Tem que sair rápido. 43, sai rápido. Solta na direita com Vinícius Kis. Vinícius Kis segura pelo campo defensivo. Vem trabalhando, tentando avançar a linha divisória do gramado. Davi, pois com não, esse Diguinho. Gol, a Ferroviária vai pegando a Portuguesa Santista na próxima fase. Quem marcou o gol do Juventus foi o Léo Castro. Léo Castro, artilheiro. Sabe bem jogar dois. Deixou ver o Primavera. Com o Luiz Fernando, cortou pra direita. Bateu pra ninguém. Não tinha ninguém junto com ele. Reclama o Rafael Marques. Aí você tá acompanhando aí a jogada. Cruzado o Gledson. Pegou o Gledson. Jogada demais. Aí teve uma jogada do Primavera que chegou com perigo. Mas apenas tiro de meta com o goleirão Saulo. Ferroviária chegou. Com a guiar na velocidade. E apenas tiro de meta agora pro lado oposto. Lado pra Ferroviária. Sai trabalhando o Saulo. Segura aqui curtinho, faz o passe. Quem recebe é Judá Aguiar. Judá Aguiar, giro rápido. Soltou pro Cauã. D'Antônio dando opção na direita. Dito e feito, tocou pro Antônio. Renato Vitti quase manda aqui, né? Mandou aqui perto, hein? Ó, a bola chegou aqui perto. Chegou perto da cabine, hein, Diego? Que ganhou aí o famoso leitão. Você devolveria? Tem que devolver, né, Davi? Senão tá certo, né? E senão a federação vai atrás. É igual, você já viu o lance, um torcedor do Corinthians pegou a bola pra tirar foto, a mãe veio e deu um soco na bola. Nossa, pra devolver. Coitado do menino garoto, ficou bravo com a mãe, porque ele só queria tirar uma foto com a bola. Mas aí poderia ter deixado. Segurar, fazer uma média rapidinho, não que não passe de 30 segundos ali pra não atrapalhar o Gandula, que tá fazendo o trabalho dele. Sim. Aí é legal, a torcida aqui bem legal, devolveu a bola batendo aqui, bancada voltou. Então o pessoal vai se divertindo também. Estamos com 45, daqui a pouco sobe a plaquinha, tá aí ó, 3 minutinhos. De acréscimo. Mais 3:48, é os dois da parada para hidratação, mais um minutinho aí, bem legal, um minuto de acréscimo. Manda um abraço pro seu Nelson Leite, tá acompanhando também a transmissão no YouTube do Futebol Paulista. Alô, seu Nelson, um abraço, tá aqui acompanhando, falou que seria 2-0 pra Ferroviária. Tem também o pessoal do Primavera em peso, hein, Diego Costa? O Bu aqui... falando vamos Primavera, o Paulo Roberto aqui conosco, também o Roberto Paganini falando aqui, mandando um grande abraço, Álvaro Alves, então Igor Sampaio, grande audiência aqui no canal do Futebol Paulista. Deixa eu ver a Ferroviária, se mandou Barreto, na meia direita, pela aproximação, quem é que vem junto com ele, preferiu centralizar para o Pablo Gabriel, vai daí Pablo, soltou a direita, bola desviada para fora! Escanteio Ferroviária, mas parou a jogada, tem jogador sendo atendido. Olha onde o Rafael Marques está. E vai ser agraciado. Pois não, Diego. Com certeza, ele saiu ali da área técnica. E olha como Rafael... é o protocolo, ele manda o Rafael ir para a área técnica para aí sim dar o cartão amarelo. Sim, ele vai lá. Muito bem o Thiago Lourenço de Matos. Agracia o Rafael Marques com o amarelinho. O técnico do Primavera reclamou bastante que queria o atendimento ao seu atleta. A Ferroviária continuou na jogada e ele saiu da área técnica e foi agraciado com o amarelinho, o Rafael Marques. É, os dois
médicos poderiam ficar ali, tá certo. Quem não pode é o Rafael Marques. É, o Rafael Marques não pode, né? E aí nós vemos ali o chute de novo, é escanteio para a Ferroviária, Davi. É, a torcida comemorou bastante. A torcida da Ferroviária não perdoa, né? E eu lembro que os últimos jogos do Rafael Marques na Fonte, jogando por Botafogo de Ribeirão, a torcida não estava tão carinhosa com o Rafael Marques. Não estava tanto nesse afeto aí de um menino que era araraquarense e saiu daqui da Ferroviária. Deixa eu ver esse canteio. Vem bola para a Ferroviária. De perna direita. Autorizado. Lucas Rodrigues levantou o primeiro pau, bola desviada para fora. Pegou por último no Ronaldo Alves. Tiro de meta. Tiro de meta. Eu acho que ela chegou, hein? Chegou. Eu falei, hein? Chegou falei, porque hein? A torcida tá subindo ali. Aquela famosa avalanche. Chuva depois. É a chuva, é a avalanche ao contrário. A avalanche contrária da Ferroviária. É, agora chovendo, então a torcida Ferroviária subindo aqui uns degraus a mais. É, ficam os heróis da resistência ali embaixo também. E né? Aí agora a chuva vai tomando conta. É aquela chuva, depois de um sol quente, muito quente, agora vem a chuva para refrescar. É aquele famoso ditado, já ouviu? É chuva com sol, casamento de espanhol. Verdade. Sol com chuva. Casamento de viúva. Aí Dieguinho Costa completando o ditado. Tem a bola aqui no campo ofensivo, o time do Primavera. Chuva vai começando a apertar um pouquinho mais em Araraquara. 3 minutinhos de acréscimo. Falta pouco para acabar esse primeiro tempo. Árbitro prometeu até 48. O Wellington dominou a bola, sobre para João Torres. Olha para o relógio o Thiago Lourenço de Matos. Deixa a bola rolar um pouquinho mais com o Renato Vitti. Vem a descida do Primavera. Perdeu a posse. Batista roubou. Agora sim. No momento que era contra-ataque da Ferroviária, Thiago Lourenço de Matos encerra o primeiro tempo. De Ferroviária 1, Batista. Primavera 0. Ferroviária de momento assumindo a segunda colocação de seu grupo. A chuva esperou acabar o primeiro tempo. Tem a chuva em Araraquara. 1-0 para a Ferroviária. Intervalo de jogo. Diego Koshy. Intervalo de jogo, Davi, onde a Ferroviária vai conseguindo fazer aí 1-0 e conseguindo garantir a segunda posição, Davi. E também a Ferroviária conseguiu com o gol de Batista, ele que volta à titularidade depois de um bom tempo no banco de reservas e consegue fazer ali o seu gol. A Ferroviária, ela foi mais eficiente no primeiro tempo, Primavera teve chance também, mas a Ferroviária vai vencendo pelo placar de 1-0, enquanto a chuva vem chegando e quando o São Bento faz 1-0 no São José, jogando lá no Walter Ribeiro, o SIC em Sorocaba, e com isso a Ferroviária definitivamente vai assumindo a segunda posição. A Ferroviária chega a 28 pontos ganhos, o São José estaciona nos 26 e por enquanto a Ferroviária estaria pegando a Portuguesa Santista. Tá, então a tabela passada pelo Diego Koshy, agora intervalo Paulistão a 2, Sicredi, canal no YouTube, Futebol Paulista. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro. Para que dá certo, Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuja. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Show. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.
Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não. Show! Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Já de volta para Ferroviária e Primavera, Primavera e Ferroviária. E se vocês vendo bem aí na imagem, uma chuva absurda na Fonte Luminosa, Diego Costa. Olha, o tempo fechou. A torcida vai todo mundo grudando aqui na cabine, hein? É, porque vai chovendo de lado e aí a chuva vem de lado e vai molhando aqui. Então, uma chuva forte aqui em Araraquara. E agora o jogo, a bola vai ser um pouquinho mais lisa, né? Então os jogadores precisam tomar cuidado, Davi, neste segundo tempo, né? E antes de vermos os melhores momentos, vamos falar sobre a situação de momento dessa Série A2. Perfeito. Então, os resultados até agora. São Bento, todos os jogos no intervalo, Davi. São Bento 1, São José 0. Oeste 0, Juventus 1. Veloclube 1, Capivariano 0. Comercial 1, Monte Azul 0, 15 de Piracicaba 0, Rio Claro 0, Ferroviária 1, Primavera 0, Taubaté e Noroeste 0-0, Noroeste e Taubaté, né? E Portuguesa, Santista e Linense 0-0. Com isso, a classificação. O São Bento vai ficando na primeira posição, a Ferroviária vai pulando para segundo, o São José vai ficando em terceiro, o Veloclube vai pulando para quarta posição, o 15 de Piracicaba vai ficando em quinto, o Juventus em sexto, Portuguesa Santista em sétimo e Linense em oitavo. O Rio Claro é o nono e o Noroeste o décimo. Então aí, se acabasse agora o campeonato, a Ferroviária estaria pegando a Portuguesa Santista na próxima fase, Davi. Então, esta é a cara do intervalo da Série A2. Depois nós já vamos ver os melhores momentos da partida. Falando desse primeiro tempo, né, Davi? Onde o Primavera sabe começou que tem tudo, que ganhar, né? Né? Começou no 220, a batida ali, tentou achar a área, não encontrou nenhum pé ali. E o melhor lance do Primavera com o Wellington, que bateu no travessão da equipe da Primavera, Ferroviária. Que por momento foi melhor que a Ferroviária. Foi, até os 15 minutos foi melhor a equipe do Fantasma. Aí nesse primeiro lance do Batista, que o goleiro, o Gledson, fez uma linda defesa, mas o Batista já estava mostrando todo o seu posicionamento. Aí esse bate e rebate que nós tivemos, a equipe do Primavera tentou a finalização. É, reclamou a bola de um pênalti pegou nessa jogada, ali, né? No mas... Medina, mas não foi nada. Medina estava com o braço para trás. Depois o Antônio Gabriel chuta de canhota de fora da área. A bola não assustou ali o goleiro. Eu acho que ele mais tentou passar pro Batista aquela bola, viu? É, aí depois a Ferroviária fez uma jogada pela esquerda com o Chico Bala e também ali com o Vitor Barreto, que tentou o chute, pegou firme ali o Gledson. Depois o Primavera tentou sempre ali com o Elton, que ele bateu errado e a torcida do Primavera ficou na bronca. Aí o gol da Ferroviária, uma linda fatiada do Lucas Rodrigues, e o Batista no meio da zaga consegue cabecear e fazer o seu quarto gol da competição. O Batista que vai fazendo aí as pazes
com o gol, fez o gol já em São José, e agora aqui, depois o Ronaldo Alves tentou uma bicicleta, fez a falta no defensor da equipe do Primavera de Indaiatuba, que depois tentou na bola parada ali, duas bateu bolas na trave, beijou ali a trave, depois disso o Cauã Aguiar também foi para cima, tentou no cruzamento sem chance alguma ali para o atacante da Ferroviária que não conseguiu chegar, mas você foi feliz no que falou que o Primavera foi melhor nos 15 primeiros minutos. Aí a Ferroviária tentou com o Judá Aguiar, a bola desviou no jogador da equipe do Primavera e foi para fora, e a Ferroviária consegue ser mais eficiente nesse primeiro tempo e vai fazendo 1-0 até agora no Primavera de Indaiatuba, resultado que vai deixando a Ferroviária aí na segunda posição do campeonato. E um outro resultado importante é a vitória do Velo, que vai tirando 15 de Piracicaba da quarta posição. O Velo vai assumindo a quarta posição e, por enquanto, Davi, os confrontos seriam os seguintes, tá? Da próxima fase: São Bento de Sorocaba contra o Linense, Ferroviária contra a Portuguesa, São José contra o Juventus, a equipe do Velo Clube contra o 15 de Piracicaba. Esses seriam os confrontos da próxima fase do Paulistão Sicredi Série A2. E que Davi, final decepcionante de São José, hein? Que final de primeira fase. É, o São José vai cair bastante. Não vai poder, né, bobear na Moca, não, se for, se caso confirmar o jogo contra o Juventus. Sim. E aproveitar para quem está nos acompanhando, né, Davi, enquanto as equipes vão voltando, o Everton Siqueira, também o Valdeci Campos, direto lá do Paraná, a Adma Abreu aqui conosco, e também tem a enquete rolando: quem você acha que vence, Ferroviária ou Primavera? Por enquanto, 64% a favor da Ferroviária e 36% do Primavera de Indaiatuba. Então aí nós temos a enquete rolando. Também o Dini Silva, aqui no, em Araraquara, no bairro Vitório De Sante, acompanhando a transmissão da nossa equipe, parabenizando, muito obrigado. Também o Adão Domingos conosco, o Antônio Carlos Pérez falando que a Ferroviária está jogando bem, o Carlos Barbosa parabenizando a nossa transmissão, Felipe Carvalho, muito obrigado a todos vocês que estão acompanhando o canal do Futebol Paulista com essa 15ª e última rodada do Paulistão Sicredi A2. É, os jogadores já voltando, Ferroviária agora atacando ao lado esquerdo da sua imagem, Primavera do lado direito, segunda etapa, pressão meio, a chuva deu uma diminuída do que afastou toda a galera de próximo ao estádio quando a gente voltou do intervalo. Deu uma diminuída, ainda bem, deu uma diminuída sim. E ninguém mexe, Davi, as equipes são as mesmas para a segunda etapa. É, tá o Thiago Lourenço de Matos batendo um papo ali com o Pablo Gabriel, conversando para os últimos detalhes. Batista no centro do gramado para bater na bola e começar a segunda etapa. É o Paulistão A2, Sicredi na tela do Futebol Paulista, no YouTube. Audiência em peso em Indaiatuba, Araraquara, em todo lugar do Brasil, os apaixonados pela Série A2. Thiago Lourenço de Matos está com o delegado, né? O delegado no grupo do WhatsApp, junto tá com o José Guilherme Souza, o quarto árbitro. Está esperando ali para dar o ok para todas as partidas começarem no mesmo tempo. Aproveitar e mandar um grande abraço para o Jaelson Silvano, que trabalha na Ferroviária e está ligadinho aqui no canal do Futebol Paulista. É, vai esperar um pouco, né? O delegado tá ali com o celular na mão, olhando. O Thiago Lourenço já olha pro relógio. É aquela emoção boa e velha do futebol brasileiro que a gente tem em últimas rodadas com os jogos todo mesmo horário. Parece que agora deu aval. É, o delegado dá o aval. Thiago Lourenço de Matos olha pro relógio. A apita começa! Segunda etapa no Paulistão A2, Sicredi! Você ligado no Futebol Paulista e já começa com a Ferroviária chegando com tudo. Cauã Aguiar na velocidade, atrasa um pouco, deixa com o Antônio Gabriel. Antônio, para Pablo. Pablo junto com o Ronaldo Alves, soltou na esquerda. Chico Bala. Pablo Gabriel, de novo ele. Prefere voltar com o Ronaldo Alves. Ronaldo Alves encontrou bem demais o Judá, que já devolveu para o Chico Bala. Três dedos, Chico Bala, virada. Subiu a flanela. Tatiane Sacilotti levantou a bandeira. Impedimento marcado, bola para o Primavera no seu campo de defesa. E acertou a Tatiane e a Tati, que é a Tatiane Sacilotti, né, do Santos Camargo. E ela tem uma história muito bonita. Ela é árbitra de ponta
árbitro assistente de ponta da federação, decidiu parar a sua carreira para ter o seu filho. Ela teve o seu filho depois de 4, 5 anos, voltou ativa, e a Tati é uma das melhores árbitras assistentes que tem no quadro da Federação Paulista de Futebol. Então, bom retorno aí para a Tati, as suas atividades, vem fazendo um bom trabalho até aqui. E aproveitar também e mandar um grande abraço para o Luizão Fenemê, ali da Vila Xavier, ligadinho no canal. Olha o Primavera, o rapaz. Escorregou. Ratinho. Essa aí foi complicada, hein, Wellington? É a chuva, né, Dieguinho? Você falou que a bola estaria mais lisa, então complicou, né? É, agora a bola pegou ali desprevenida, ele foi tentar meter à direita, a bola correu muito e a Ferroviária vem pro contra-ataque. Olha o Barreto querendo dar resposta, vai soltando com a bola, Barreto, na canhota. Chico Bala apareceu de primeira, devolveu, Barreto entrou na grande área, vai sobrar cara a cara, Barreto bateu, explode na defesa. Sensacional que faz a zaga com o Henrique, porque é apenas tiro de meta para o Primavera. Toma lá da cá, o Wellington aprontou uma lá. E aí a jogada do Barreto junto com o Chico Bala. Barreto entrou na velocidade e a bola foi para a linha de fundo. Apenas tiro de meta a ser cobrado pela equipe do Primavera, já cobrado. Agora a Ferroviária vai ter espaço, né, Davi? O Primavera tem que se lançar todo ao ataque, vai sobrar espaço para a Ferroviária. E aí, depois, tem uma pergunta interessante aqui, Davi, quando você puder me chama. Se mandou Pablo Gabriel, tentou o pé de gancho, fez o passe, segurou o Pablo Gabriel, ainda ele. Volta um pouco mais recuado. Lucas Rodrigues, esse quem tá com a bola. Medina, para, pensa, volta com o Lucas Rodrigues. Encara o Luiz Fernando, prefere voltar com o Medina. Ronaldo Alves dá uma opção. Ronaldo Alves trabalha, cadencia a jogada. Quem recebe é Chico Bala, belo giro, tabelinha com o Barreto. Barreto quer encontrar o campo de ataque, prefere retornar o Barreto. Caissara, Vitor Barreto. Círculo centralizado, Judá Guiar, encontrou boa bola para o Cauã. Cauã na ponta direita, quem vem é Antônio, recebe. Volta para o Lucas Rodrigues. E recomeça um pouco mais atrás com o Gustavo Medina. Ferroviário, eita, deu uma furada o Ronaldo, mas já se recuperou. Prefere trabalhar na esquerda aqui com o Chico Bala. Chico Bala para Barreto de novo. Triangulação boa da Ferroviária, avançou Pablo Gabriel, tá livre na esquerda, deixou pro Barreto na velocidade, aí a chuva tem que ajudar, Barreto desliza na chuva do jeito que pode, encara a marcação, Vitor Barreto, é ele quem vem, na caneta, sofreu falta, falta pra Ferroviária, abusado Vitor Barreto, quem fez a falta foi Jonathan Bocão, camiseta de número 2, o Barreto, olha o que ele fez, chegou aqui na canhota, Dieguinho, pegou a bola primeiro numa belíssima rasteira e aí tentou a caneta. Olha que coisa mais linda. Mas foi parado pela falta aí do Jonathan Bocão. Virou o corpo. Famoso jogo de corpo, né, Diego? Nada pra cartão, nada absurdo. Sim, foi tudo bem. E enquete encerrada, Davi. 311 votos. Ferroviária vence com 65%. 34% apostaram no Primavera. Então, 311 votos. Muito obrigado a todos que votaram aqui no canal do Futebol Paulista. Vem falta para a Ferroviária, vem Lucas Rodrigues, um só na barreira, Rodrigues soltou a direita, primeiro pau, tira a zaga, tá viva ainda. Rodrigues tentou encarar, eis o passe, mal, Reginaldo cortou, vai sair aqui para o Rafael Marques. Vamos ver a categoria do Rafael Marques, aí ergueu com tranquilidade. Sem muita firula, né? Tem aqueles técnicos que gostam de aparecer, fazer uma graça, não foi o caso do Rafael Marques, tem qualidade de sobra, né, Diego? Muita qualidade ali. Falhou a zaga do Primavera na saída do lateral. Cima da Cauã Aguiar. Tá com ela, tá protegendo. Dá as costas do marcador. Lateral, mais um. Arremesso manual, mais um para a Ferroviária. Chico Bala, será que vem o latereio? Será que vem a tentativa do latereio? E vem aquela bola na área, vai tacar o tijolo no Chico Bala. Não, preferiu curtinho. Deixou para o Cauã Aguiar. Recebe dentro da grande área. Voltou para o Chico Bala que vem no chuveirinho. Chuveirinho, bola cruzada. A Gledson passou por ele. Se tem alguém do lado direito, era a caixa, Diego Coche. É, ali tentou, falhou a bola molhada, né? A Ferroviária vem tentando colocar o Primavera no seu campo de defesa. E, Davi, uma pergunta interessante aqui. Qual é a vantagem do melhor colocado? É decidir a segunda partida em casa. Porque em caso de dois resultados iguais,
teremos penalidades máximas. Não tem vantagem alguma de jogar por dois resultados iguais. A única vantagem é jogar nos seus domínios a partida de volta. E agora o 15 de Piracicaba faz 1-0 no Rio Claro. O 15 volta a assumir a quarta posição do campeonato. Olha o Bocão, corajoso, chegou para a linha de fundo. Conseguiu escanteio, hein? Conseguiu escanteio o Bocão. Uma boa jogada. Aí você vai revendo a jogada da Ferroviária, do Cauã Aguiar com o Chico Bala. O Chico Bala, ele cruza, e aí a falha do Gledson. O Gledson deixa escapar. É a famosa bola molhada. A bola tá molhada, tá atrapalhando todo mundo. Tem jogador da Ferroviária caído, mas Victor vai ser atendido Barreto. Fora de gramado. Vitor Barreto. Então, dito isso, segue o jogo. Doido, Jonathan Bocão na bola, 51 jogados. Primavera vai em busca do empate. Partiu o Bocão, autorizado. Levantou a segunda trave de cabeça, livre ela para o Josiel, sobrou para todo mundo. Agora é contra-ataque do Antônio. Minha Nossa Senhora, Antônio Gabriel sozinho. Ele, o goleiro, Antônio Gabriel, é matar. Driblou, passou, defendeu Gledson. A torcida inteira de pé. Agora falta para o Primavera. Aí faltou a experiência do garoto, né? A bola ali... Olha aí, sozinho, Dieguinho. Ali ele não sabia se chutava, se driblava, se cavava, tentou driblar. O Gledson, que é experiente, esperou ele definir. Foi melhor ali o Gledson, que conseguiu fazer uma boa defesa. E vem o Primavera, quer dar resposta forte demais. Numa dessa era cavadinha. Não tem problema se não tá tão confiante, dá a cavadinha. Bate, enche a bomba no gol. Aí faltou realmente a experiência do Antônio Gabriel e a torcida reclamou com frieza. Saíram alguns gols na rodada, né, Diego? Agora, Davi, antes de falarmos disso, olha que interessante a postura do Vinícius Bergantin. Enquanto a torcida vaiou o Antônio Gabriel, pegou no pé dele, o Bergantin aplaudiu, deu moral pro menino. Então, bem legal essa atitude do Bergantin, que vai ganhando o seu jogador. E... Taubaté 1, Noroeste 1, então 1-1, dois gols rápidos lá e com isso também o Rio Claro faz o empate diante do 15 de Piracicaba. Dança das cadeiras aí, nós já vamos informando, enquanto o Juventus faz 2-0 no Oeste, jogando no Brinco de Ouro da Princesa. E com isso, Davi, a classificação: São Bento em primeiro, Ferroviária em segundo, São José em terceiro, Velo em quarto, 15 de Piracicaba em quinto, Juventus em sexto, Portuguesa Santista sétima e oitava é o Linense. Tá, então todos os detalhes do Dieguinho Koshy. Passando essa rodada final de Série 2, estamos com 53 minutos. Só me confirmando, Primavera, ele precisa virar. Precisa virando, virar. Primavera virando, consegue classificar. Então, atenção, torcedor Primavera. A virada do Primavera entra no G8. E vem sim, bola Ferroviária. Se manda com o Batista. Invade a grande área Batista. No perigo, atrasa. Vem dois em cima dele, hein? Preferiu dar uma atrasada. Aqui atrás quem recebe é o Antônio. Batista dá opção de novo. Batista. Escapuliu. Foi sem querer, querendo. Deixou sair para arremesso manual. Tem bola Primavera. Luiz Fernando é quem segura. Ah, deixa pro Bocão. Bocão, tenta encontrar o melhor espaço. Recua toda a jogada. Esse que você vê com a bola é Reginaldo. Junto com camisa 6, Henrique, que já volta para Renato Vitti na lateral esquerda. Henrique de novo. Toda a jogada no campo defensivo do Primavera. Volta tudo atrás, a jogada com o goleiro Gledson. Gledson dá um chutão para frente, a disputa vai ficar no jogo alto. Com tranquilidade, Medina. Erro de passe do time do Primavera de Indaiatuba. Se manda ajudar a guiar, deixou para Pablo. Pablo Gabriel errou, Pablo Gabriel. Josiel vem na disputa. Eita! O Pablo Gabriel veio só na bola, mas levantou com tudo o garotinho do Primavera. Agora do momento que deixou cair o Wellington. Falta marcada. Na meia direita marcada a falta. E nessa bola molhada, Diego, uma bola queima a roupa para pingar na frente do saldo e alguém chegar, é uma maravilha, hein? É, agora... Dobra o perigo, né, na bola parada. E o Rafael Marques já chamou o camisa 21. O atacante Denner já vai ter a primeira modificação no jogo, Davi. E agora a bola parada dobra o perigo, porque bola molhada é difícil pro goleiro. Jogada complicada. E vamos primeiro à alteração, Davi. Vai embora o camisa de número 8, Vinícius Kiss. Vinícius Kiss vai embora com a 8. Em seu lugar, o Denner com a 21. Ele que é atacante. O Denner, então, agora o Rafael Marques joga o seu time mais pra frente.
Tá, então, tirou um meio campista para colocar um atacante, agora vai procurar gol. Quem sabe o Denner já entra iluminado. É o que torce a equipe do Primavera. Na bola, Bocão. Só o Barreto na barreira. Partiu o Bocão, levantou. Primeira trave pro Chico Bala. Agora contra-ataque do Barreto. É Barreto. Barreto contra três. Na velocidade, Vitor Barreto. Um pouco mais complicado. João Torres na rasteira. Bem demais, João Torres. Tirou e a bola para ali pra lateral. Como pega por último no Barreto. Lateral, Primavera. Denner, ele mesmo. Já mostra seu cartão de visita no jogo. Gledson cadencia aqui atrás. Henrique, quem recebe? Reginaldo. Renato Vichy colocou boa bola para o campo de ataque. Luiz Fernando vai brigar por ela junto com Medina. Chega Medina, tira. Corta Medina, manda nas placas de publicidade. Conseguiu cortar com tranquilidade o Medina, mas tem posse ainda o Primavera. Já presente no campo ofensivo. 56 minutos. Tivemos alteração aí no Primavera, passando mais uma vez, saiu Vinícius Kiz, entrou 21 Denner. Passe curto, recebe o Wellington. Tabelinha boa, bola aqui com o camisa 2. Oh, errou o Bocão, roubou o Batista, arriscou de longe. Tá vendo? E o Antônio com aquela chance demorou pra bater. Olha o Batista, roubou e já bateu, viu o goleiro adiantado. Palmas pro Batista, Dieguinho. Foi tentar ali surpreender o goleiro, o Gledson, bateu ali de muito longe o Batista, que ganhou no jogo de corpo, e agora o jogo fica aberto. Tem bola no campo defensivo, o time da Ferroviária. Pablo Gabriel, eita! Mas aí chegou no famoso Ipom, as Olimpíadas é só pro meio do ano, Dieguinho. É, chegou ali o camisa de número 5, o Bonassa, chegou, deu um Ipom ali mesmo no Pablo Gabriel, chegada firme. É que agora tem que ter um pouquinho mais de cuidado, por causa que o campo tá muito escorregadio. É, mesmo com a chuva tem os heróis, né, que são a alegria do quarto árbitro, né, que ficam ali na muretinha da fonte, né. E o bom é que agora dá pra escutar mais ainda. É, porque tá todo mundo um pouco mais quietinho com a chuva. E aí ficam os heróis na orelha do quarto árbitro. Vem se embora a bola na ponta direita. Antônio. É uma atrasada. Judá Guerra quem recebe. Judá Guerra, será que vai daí, Judá? Bateu de longe. Bola pingando, queima a roupa. Sai para escanteio. Que finalização de Judá Guerra. Tem coragem, bate pro gol. Tá certo. Escanteia canto Ferroviária. Sim, bela batida. Ali o campo molhado, né? Então tem que bater mesmo, uma boa batida do Judá Guiar, que pega muito bem na bola. E, Davi, gol da Portuguesa Santista. Portuguesa Santista 1, Linense 0. Então, com esse resultado, além disso tudo, mais um gol, o Rio Claro vira. Deixa eu ver a Ferroviária. Boa bola, esticada, sobrou na meia-lua. Cauã Guiar bateu de longe pra fora. Arriscou de canhota, a bola subiu, apenas tiro de meta pro goleirão. Pois não, Dieguinho, pode completar. E vai ter, antes disso, uma alteração. Davi, meio campista, entra com a camisa 15. Davi tem nome de craque, hein, Davi? Ah, com certeza. E sai o camisa 6, Henrique. Henrique com a camisa 6 vai embora. Tira um zagueiro. Tira um zagueiro, vai jogar provavelmente num 3-4-3. Então ele tira o Henrique e entra o camisa 15, Davi. Ali já é a segunda do Rafael Marques. É, xará, né? Tem nome de craque. Aí deve conhecer bem os atalhos do gol, viu, Diego? Esse daí é bom. Domina a bola pelo campo de defesa do time do Primavera. Ih, uma falta marcada aqui no campo defensivo. Davi, e com esses gols que nós falamos, a Ferroviária agora tá pegando o Juventus da Moca, que é o sétimo colocado. E nós temos Juventus. Aí... Juventus vai metendo 3-0 no Oeste, mas com o gol da Portuguesa Santista, a Portuguesa Santista vai a 23, o Juventus com 22. Então, seria São Bento contra Rio Claro, que é o outro que entra no G8, Ferroviária e Juventus, São José e Portuguesa Santista e Velo Clube 15 de Piracicaba. Antônio tentou a fatiada, buscando Barreto, deu certo. Barreto domina, perde a aproximação aqui o Chico Bala. Chico Bala aparece. Será que vai mandar o bom e velho chuveirinho? Prefiro curtir aqui com o Pablo Gabriel. Pablo Gabriel mostrou que queria arriscar, hein? Corta a zaga do Primavera, que vem pra contra-ataque. Luiz Fernando soltou na esquerda pra Denner. Denner é quem aparece na velocidade. Denner, eu sou mais você. Cortou Denner para a direita. Bateu rapidamente. Sobrou a bola. Josiel aparece por ali. Deixa três para passar dele. Josiel, para quem é que recebe? Bonassa, cruzamento, chuveirinho na área. Ronaldo Alves.
Ronaldo Alves aparece para cortar. A bola vem sobrando ainda de novo para o Primavera, do lado esquerdo. Mais um arremesso manual. Bonassa. Para João Torres. João Torres com Bonassa. Círculo centralizado, bola de novo na esquerda com o Renato Vitti. Bolão do Vitti. Que bolão do Vitti. Vem pra cima o Wellington. Cortou pra direita. Tentou o chuveirinho. A bola é boa. Vai sobrar pra Josiel. Ronaldo Alves pra cortar de novo. Novamente a posse pra equipe do Primavera de Indaiatuba. Pela esquerda, na velocidade de Luiz Fernando. Aí o garoto é abusado. Veio cortando pra direita. Deixou pra Wellington. O Wellington bateu cruzado. Saulo! Que pancada, que bomba de Wellington a 61 da segunda etapa. Wellington de perna direita soltou Saulo. Espalma o goleiro, manda pra escanteio, escanteio. Primavera vem com tudo, o time de Indaiatuba, Diego. A bola vem quente, né? Então aí o Saulo jogou pra escanteio. Vai pra escanteio, partiu o Jonathan Bocão, levantou a segunda trave, passou por todo mundo, conseguiu cortar Pablo Gabriel. Ô Dieguinho, só vai me confirmando, um golzinho, uma virada do Primavera, aqui o Primavera conseguiria classificar. O Primavera chegaria a 20 pontos, o Rio Claro tá chegando a 21, por enquanto mesmo com a virada o Primavera ficaria fora. É, complicou por conta da virada do Rio Claro sobre o 15, aí complicou um pouquinho mais a situação do Primavera. É isso mesmo, Davi. Ronaldo Alves. Junto com ele, Chico Bala. Tentou de calcanhar, Chico Bala errou o passe. No campo de defesa não dá, hein? Aí pra cima o Wellington, é ele quem aproveita. O Wellington é abusado, é liso, consegue passar bem. Deixou pro Luiz Fernando, tentou se infiltrar no meio da zaga. Ronaldo Alves de novo. Pra Saulo. Saulo, lançamento pra quem, Saulo? Pra quem, Saulo? Não é assim! Aí os torcedores ficam abusados aqui na fonte. Torcida do Primavera também um pouco mais tranquila, porém em peso, hein, Dieguinho? Legal isso aí de ver. Bacana, a torcida acreditando até o final, a torcida terror fantasma. Falta marcada para o Primavera na meia central. Em cima da camisa 20, João Torres que bate rápido, com Bonassa. Bonassa inverte para Renato Vitti. Lá em cima, boa bola. Boa bola, bola é boa, chance é tranquila com o Henrique. Foi para cima, deixou Denner. Denner para Davi, Davi aparece na esquerda, vem pro cruzamento, Davi cruzou, mal demais, cruzou para fora o Davi, é apenas tiro de meta com o goleirão Saulo, 63, Dieguinho, qual acha uma geral desse segundo tempo até aqui? Uma geral é que o Primavera tenta, a Ferroviária busca os contra-ataques, teve duas boas chances, não conseguiu aproveitar, principalmente com o Antônio Gabriel, que saiu cara a cara com o goleiro e o Gledson fez a defesa, mas um jogo mais morno nesse segundo tempo, o Primavera tenta, mas a Ferroviária bem postada na zaga e apelando para os contra-ataques. Saulo, tá jogando com o Ronaldo Alves, se livrou bem o Ronaldo Alves, bola alta aqui pro Barreto. Barreto pro Ronaldo de novo, que devolveu pro Chico Bala, será que vem na velocidade de Chico Bala, será que chega? Tinha marcado falta em cima do Vitor Barreto. Marcado falta em cima do Vitor Barreto. E daqui a pouco vem alteração aí pra Ferroviária, daqui a pouco não, vai vir agora, me parece, camisa 21. Danilo Nazaré. Camisa de número 21, Danilo Nazaré, tá erguendo a placa, tá saindo o 10 da Ferroviária, o Cauã Aguiar vai embora com a 10. Em seu lugar, o 21, Danilo Nazaré. E agora a Ferroviária coloca o Danilo Nazaré, um jogador mais avançado. Então, acredito que o Antônio e o Barreto vão precisar fazer um pouquinho mais o meio de campo para o Danilo Nazaré cair mais pelas pontas. Aplaudido com o Aguiar. Sai bem aplaudido, camisa 10 da Ferroviária. Torcida da Ferroviária aplaude, já ficando um clima mais tranquilo na fonte, um clima de festa para levar um time bem encaminhado para as quartas de final. Erra o passe aqui o Ronaldo Alves. Lateral Primavera. Reginaldo, passe rápido pro Bocão. Bola vai fincando nessa chuva. Chico Bala já roubou, deixou com o Pablo Gabriel. E solta para ajudar. Danilo Nazaré tenta aparecer pela primeira no jogo, perdeu. Foi no contato com o Bonassa, Bonassa levou a melhor. Bola viva aqui com o Wellington. O Wellington retomou o contato, perdeu a bola para o Chico Bala. Avançou a Ferroviária. Chico Bala na esquerda. Um grito do torcedor aqui, ó. Vai, Chico Bala. Tá junto com ele o torcedor. Jô da Guiar na direita.
para Lucas Rodrigues. Em cima da linha que divide o gramado, Lucas Rodrigues. Tajo da Guiar, ex-jogador da Portuguesa Santista. Deixa curtinho para Ronaldo Alves. Ronaldo Alves com Chico Bala de novo. Vitor Barreto retoma, campo ofensivo, atrasa um pouco mais. Pablo Gabriel, olha para um lado, olha para o outro. Segura novamente com o Judá. Volta tudo atrás com o Medina. Se mandando a Ferroviária de novo. Lucas Rodrigues, ponta direita, tentou o cruzamento, parou na marcação. Vai brigar por ela, leva melhor Renato Vitti. Tem jogadores caídos, choque de cabeça, mas segue o jogo. Renato Vitti domina pelo campo de defesa. Essa bola aí é perigosa, tem que tomar cuidado o Renato. Dominando o Davi lá em cima, na esquerda. Para Renato de novo. Renato vai passando na marcação, sem medo, grande sem medo. Invertida de bola aqui para o Wellington. Será que pega? Deixou escapar. Escapuliu. Aí não pode, hein, Dieguinho? Campo molhado, né? Você tentar virada de bola assim é um pouquinho mais complicado. Então a bola escapuliu dele ali. Esse que tá com a bola é o Judá Aguiar, que se manda na velocidade. Deixa na esquerda pro Barreto. Barreto vai para cima, cortou para a direita. Deixa o passe curtinho para Chico Bala. Chico Bala para Barreto. Barreto volta, tabelinha, Judá Aguiar, encontrou Chico Bala, invadiu o grande, ela bateu cruzado. A bola cortada de cabeça pelo Renato. Aparece bem a zaga do Primavera agora. Vai tentando se soltar para o campo de ataque. Na velocidade de Luiz Fernando. Tem o Wellington dando opção na ponta. O Wellington recebe. Um pouco mais difícil esse passe. Ronaldo Alves. Que é isso? Que experiência. Que categoria, hein? Que categoria do Ronaldo Alves. E aí uma falta marcada em cima do Barreto. Barreto mais esperou esse contato. Esperou o contato. Contato veio. Viu que o juiz estava marcando tudo. E ficou. E que jogada do Ronaldo Alves, hein? Usou toda a sua experiência ali para roubar a bola do jogador do Primavera, o xerifão da zaga da Ferroviária, o Ronaldo Alves. É um zagueiro que todo time gostaria de ter, né? E é bom de grupo, né? Bom de grupo, dá a cara a tapa pela equipe e olha fora da zaga da Ferroviária aí, não pode entregar não. Recupera Danilo Nazaré, que vem na velocidade na direita, recebeu o carrinho, opa, seguiu, deu vantagem agora sim. Belo posicionamento do Thiago Lourenço de Matos, né? Espera a vantagem, agora sim, marca a falta. Falta para a Ferroviária, Danilo Nazaré foi quem sofreu, não vai mandar bola na área, não vai preferir bater curtinho. Então, era que é só administrar. Agora o resultado está ficando a favor da Ferroviária, né, Davi? A Ferroviária que vai assumindo a segunda posição com 28 pontos. E tem virada lá do Noroeste, 2 Noroeste, 1 Taubaté, Davi. E com isso... Rapaz... E vem o Primavera, a jogada é boa, o Wellington cara a cara com o Saulo, vai fazer, vai empatar na trave, sobrou no rebote, tá viva Josiel, pra quem é que chega, é o Denner, bateu, desviou, hein, Ronaldo Alves salva! Chegou o Primavera no perigo, na trave, meu Deus, no rebote de Denner, olha aí a jogada, na direita, com o Ellis. Bateu o Wellington na trave, sobrou no rebote. O Josiel ajeitou para quem chegava. Era o Denner, tinha endereço. Ronaldo Alves salvou. Aí o jogo tá parado com o Pablo Gabriel, que o próprio companheiro de equipe não vi quem era. Deu um chutão, acertou a cara do Pablo Gabriel. Aí nocauteou, hein? Foi a nocaute ali, foi pior do que o Bambam contra o Popó. Acho que foi mais rápido, né? É, e aí não pode perder esse gol, camisa de número 11, né? O Wellington, o time precisando de gols, tinha que ter deixado o seu ali, a bola bateu na trave, foi um gol perdido agora para a equipe de Indaiatuba. É complicado. Complicada a situação do Primavera. Nem dá para falar que tá respirando por aparelhos, né, Dieguinho? Porque a situação já fica crítica. Por conta que o Noroeste está indo para 21 pontos, que é o nono colocado. Ou seja, Primavera virando o jogo, não conseguiria ultrapassar o Noroeste. E vai saindo o Linense também da zona de classificação. Rio Claro vai entrando nela. E no momento teríamos aí Rio Claro e São Bento. É isso mesmo. Escanteio Primavera. Partiu o Bocão, levantou, segundo poste, passou por todo mundo, caiu sozinho o Lucas Rodrigues. Bola com o Denner, Denner para cruzamento, cruzou para o Denner, na área, tá no rebote, a bola sobra, tá viva ainda, o Wellington brigou por ela, virou um bate-rebate, sobra que sobra, reclamou de pênalti, para com o Saulo. A bola para com o Saulo nas mãos do goleirão Saulo. Saulo dá um chutão lá para frente, em profundidade, vai buscar a bola pelo Vitor Barreto, vai passar o Vitor, eita, aí era o último homem.
Ah, era o último homem, Diego Costa. Mas a bola estava indo em direção à lateral, então não era chance clara e manifesto de gol. Então acertou o Thiago Lourenço de Matos, o Bocão ia perdendo na velocidade para o Vitor Barreto e foi agraciado com o amarelinho. É o primeiro entre os jogadores, o Rafael Marques já recebeu um, mas o Jonathan Bocão é o primeiro agraciado com o amarelinho pelo Thiago Lourenço de Matos. Meia esquerda, Danilo Nazaré na pelota. 71 minutos jogados. Aí o amarelo confirmado para dois. Jonathan Bocão, primeiro amarelo do jogo, Dieguinho. É o segundo, né? Segundo. O primeiro foi para o Rafael Marques, treinador. É verdade. Ele recebeu um amarelinho ali porque saiu fora da área, mas para jogador é o primeiro da partida. Danilo Nazaré na bola. Autorizado. Danilo Nazaré levantou, boa bola, passou pelo Medina. A intenção foi boa. Intenção nota 10, execução nota 0, média 5, Diego Costa. É, foi ali tentar e não conseguiu. Então a equipe da Ferroviária agora vai tendo um pouquinho mais de espaço, porque o Primavera vem se lançando ao ataque. Aí está sendo divulgado aqui no Estádio Público em Renda, daqui a pouco a gente passa a informação. Mas pelo que eu ouvi, cerca de 750 pagantes. Agora a renda não conseguiu chegar, mas daqui a pouco chega aí nos contatos do Dieguinho Costa. Vem trabalhando a posse de bola no campo defensivo, o time do Primavera. Errou, hein? Sobrou Barreto. Na velocidade, soltou pro Nazaré. Nazaré se manda pela canhota. Deixou para Pablo Gabriel. É arriscada aí, Pablo? Será? Tentou colocar o passe curtinho. Era buscando, Antônio. Não deu certo. A jogada com o Judá. Recuperada pelo Danilo Nazaré. Danilo Nazaré para ajudar. Caiu o Danilo Nazaré. Acabou de entrar e caiu. E o árbitro para. Thiago Lourenço de Matos para, porque quem tinha a bola era a Ferroviária. O Danilo Nazaré sentiu, preocupa, hein? Que entrou agora. É, ali já parece que tá tudo bem, que não foi nada, foi mais a caída ali. Por enquanto, Davi, o duelo dos Grenás, Ferroviária e Juventus. É, pra Ferroviária ter um compromisso na Rua Javari, vai jogar a ida na Rua Javari e a volta na Fonte Luminosa. É isso mesmo, a única vantagem é fazer o segundo jogo em Araraquara. Que entre os torcedores da Ferroviária tem a mística de querer o segundo jogo fora, né? Não gostam de mandar o segundo na Arena da Fonte. Por conta de tudo, histórico bom da Ferroviária jogando o segundo jogo fora de casa e histórico ruim jogando o segundo jogo dentro de casa. Então tem muitos traumas aí o torcedor da Ferroviária, né, Dieguinho? É, perdeu vários acessos jogando em Araraquara, de Série D para Série C. Finais de Copa Paulista. A3 para 2, finais né, de Copa Paulista contra o 15 de Piracicaba e contra Voto Poranguense. Então aí a Ferroviária conseguiu os melhores resultados e títulos jogando fora de Araraquara. O acesso na Paraíba. O acesso jogando fora de casa, títulos de Copa Paulista fora de casa, então... Tem uma que ganhou em Bragança, 2017 ganhou aqui. Bragança ganhou aqui, então a Ferroviária sempre leva melhor jogando fora de Araraquara. Conseguiu o acesso depois de 20 anos da 2 para 1, fora de casa. E vem Chico Bala, arriscou de longe, defendeu Gladson! Bola rasteira, essa bola aí é traiçoeira, tá bom? Bola traiçoeira do Chico Bala. Gladson defendeu com segurança. Quero a resposta Primavera. Mas olha a bola do Chico Bala, ele bate numa categoria. E o Gladson só cai perfeitamente. Desce o Primavera, a jogada é perigosa. Vem com o Davi, Davi pra cima dele de fundo. Proteção bem feita de Lucas Rodrigues. Mas a proteção, Davi tentou recuperar. Chegou, cortou do jeito que podia Medina. Atrasa um pouco mais o passe, vem buscar Renato Vitti. No canto esquerdo do gramado. Reginaldo é quem controla a posse. Daqui a pouco vem duas alterações na Ferroviária. Um deles que eu vejo entrando daqui a pouco é Luiz Henrique. É isso mesmo. E Gustavo Henrique também. Os dois ex-Souza? Os dois ex-Souza da Paraíba jogaram a Série D. Foram... Caído o João Torres lá no gramado, hein? Tá caído ali. E vem o Gustavo Henrique e o Luiz Henrique aí na Ferroviária. Os dois que vieram de reforço do Souza da Paraíba. O Gustavo Henrique é 17 e o Luiz Henrique é o 19. Vamos ver a plaquinha ali pronta. Vamos ver quem sai na equipe da Ferroviária. E vamos lá. Gustavo Henrique no lugar do camisa de número 8, Judá Aguiar. Vai embora o Judá Aguiar 8.
é volante por volante, mas o Gustavo Henrique tem maior qualidade no chute fora da área. Tá estranhando o Gustavo Henrique? Não, já jogou nesse campeonato aqui pela Ferroviária. Ficou muito tempo fora, né? E ficou, ele veio, se machucou, depois machucou novamente, e agora sai também o 7, Antônio Gabriel. Antônio Gabriel vai embora com a 7, em seu lugar Luiz Henrique 19, ele que vinha sendo titular da equipe, é a terceira alteração na Ferroviária, bastante aplaudido os jogadores que vêm saindo. O Antônio, mesmo com aquele gol perdido, aplaudido pela torcida, a torcida reconhece bom jogo que faz a Ferroviária em Araraquara, prevalecendo o domínio aqui na Fonte Luminosa e também na torcida presente. O Paulistão A2, Sicredi, canal do YouTube no Futebol Paulista, manda sua mensagem para quem você está torcendo. Daqui a pouco o Dieguinho vai mandar um abraço pro pessoal tanto de Indaiatuba quanto de Araraquara e também você fã do Futebol Paulista. O pessoal brinca, fala tudo com respeito sempre. O nosso futebol caipira, né, Dieguinho Costa? Deixa eu ver a Ferroviária, aqui pela esquerda, desce Barreto, jogada é boa pro Barreto, camiseta 11, cortou pra direita, faz o passe curtinho, Danilo Nazaré, acabou escapulindo, perdeu o Nazaré pra Bonassa, Bonassa segura, prendendo pelo campo defensivo com Reginaldo, passe forte do Reginaldo, para no pé da Ferroviária, Ferroviária é essa que vem, com Danilo Nazaré, pra dar resposta, solta na esquerda Chico Bala, Chico Bala recebe curtinho, dá uma atrasada pra Gustavo Henrique domina, pra Chico Bala de novo. Essa bola não saiu. É posse do Primavera, que o Primavera também vai mexer. Tá com duas alterações na beira do gramado. Luiz Fernando organizou a velocidade, descendo pela canhota. Vem, sim, bora o Primavera de Indaiatuba com o Denner. Denner na velocidade, encara a marcação. Tá de pé na canhota, será que vai tentar o cruzamento? Preferiu um pouco mais atrasado. É pro Davi. Davi chega de primeira, cruzou de canhota. Cortou Pablo Gabriel. Bola viva ainda. Aqui atrás, pra Reginaldo. Reginaldo segura. Prende ela, curtinho. Com o Renato Vitti. O Primavera tem calma o Primavera, não se afoba. Luiz Fernando, giro pra cima da marcação, tabelinha. Com o Denner, perdeu. Perdeu, não pode. Roubou Luiz Henrique. Luiz Henrique, será que vai tentar alguma coisa? Bolão do Barreto pra ele. Luiz Henrique, corredor esquerdo livre. Batista pedindo na área. Luiz Henrique, será que ele vai fazer? Deixou pro Barreto. Barreto vem e recebe. Faltou a canhota do Barreto. Tentou invadir grande área, sobrou no rebote. Nazaré, de novo pra Luiz Henrique. Na canhota, Luiz Henrique encara a marcação. Preferiu puxar pra linha de fundo. Faz a proteção, Bocão. E a falta recebida pelo Bocão. Lance, tentativa da Ferroviária. E agora vamos para as alterações do Primavera. Vai embora o 20, João Torres. Em seu lugar, 99, Patrick Fabiano. Patrick Fabiano, 99, no lugar do camisa 20. E vai entrar o camisa 14. É Kevin. Kevin mesmo, tá? Kevin, vamos ver quem vai sair. O camisa de número 2, o Jonathan Bocão. Bocão amarelado, agora, né? Com a 2 em seu lugar, o camisa 14, Kevin, é lateral por lateral e ele tira um meio campista e coloca um atacante, que é o Patrick Fabiano. E são as últimas, tá, Davi? Não mexe mais a equipe do Primavera. Ferroviária mexeu 3 vezes. A Ferroviária mexeu 3 vezes, tem mais 2 alterações em uma parada. É, vamos ver o que o Bergantinho vai fazer. Tem bola no campo defensivo, Primavera. O Wellington é quem domina. 3 em cima dele, roubou Nazaré. Nazaré roubou pela ponta esquerda, vem-se embora. 2 em cima dele, muito difícil que ele faz. Consegue passar os dois. Se manda Nazaré pela ponta. Tentativa. Opa! Carrinho chega chegando, Kevin. Kevin chegou chegando. E aí o Nazaré sofreu a falta. Próxima bandeira do escanteio. Escanteio de mangas curtas, Diego. Bora pra cruzar na área. É um escanteio de mangas curtas ali. E chegou ali o camisa de número 14, o Kevin. E fez a falta no Danilo Nazaré, que vinha levando a melhor. É escanteio de mangas curtas pra Ferroviária. Vem se aproximando ali o Lucas Rodrigues com a camisa 2. Tem Lucas Rodrigues e tem Danilo Nazaré. Mas o Nazaré já deixou a bola. Vai só Lucas Rodrigues. Um apenas... do Primavera na barreira. A Primavera que estava 6 jogos de invencibilidade vai perdendo sua invencibilidade em Primavera. E também a vaga no G8. Mas o que não apaga uma campanha legal do Primavera de Indaiatuba. Partiu o Lucas Rodrigues. Levantou o primeiro pau. Conseguiu cortar bem demais ali o Luiz Fernando. Sobra Pablo Gabriel. Chutão pra frente. Cortou a zaga do Primavera. Que vem pra contra-ataque. O Wellington tentou brigar por ela. Pablo levou a melhor. Bola sobra viva. Pra Wellington. O Ayrton, 2 em cima dele, recebeu o contato. Opa, falta, tem que parar aí, professor. Aí o Barreto atrasa um pouco o jogo, sai dando risada. Provoca o Vitor Barreto, toma uma bronca, advertência verbal, um Bonassar já bate na bola. Reginaldo. Com o Renato Vitti.
Na esquerda deixa para Davi. Volta para Renato. Reginaldo de novo. Passando por toda a zaga do Primavera. Tenta a fatiada, buscando o combate com o Josiel. O Cruel passou por todo mundo, não deu certo. E aí parece que o Primavera vai aceitando o resultado. Tiaguinho, e o pessoal que nos acompanha aí? Aqui o Jair Dimas, do norte do Paraná, nos acompanhando. Valdeci Campos, Igor Sampaio aqui conosco também. O Carlos Oliveira deixando o seu recadinho. O Diego Garcia pedindo para colocar o Patrick, que entrou já em campo. Também o Heitor Escalante falando conosco, Edmilson Oliveira. Muito obrigado a todos vocês nos acompanhando aqui pelo canal do Futebol Paulista no YouTube, Davi. Até agora, mais de 2.500 aparelhos conectados. É, o pessoal em peso, tanto a torcida da Ferroviária quanto a torcida do Primavera. A Ferroviária conseguindo uma belíssima classificação. Segunda colocação para a Ferroviária do grupo. Um time que começou meio instável, sob dúvidas da torcida. A torcida começou a questionar o elenco. Teve o Alexandre Lopes, que saiu no início da temporada, mesmo saiu invicto. O técnico caiu invicto, Alexandre Lopes, que subiu para o acesso da D para C, subiu bem demais. E aí acabou saindo na A2, veio o Vinícius Bergantin. Ferroviário teve alguns tropeços no decorrer do campeonato, mas agora se consegue classificar na segunda colocação dentro de casa, fazendo bonito para a torcida da Aquarense, que merece demais ver essa classificação e também uma das favoritas para conquistar o acesso. Desce o Primavera com Luiz Fernando. Luiz Fernando deixa para Denner. Denner tenta por ali, chega com o Lucas Rodrigues, dá um chutão, Lucas Rodrigues, corta, a bola passa, volta com o Denner de novo. Denner por ali, conseguiu fazer o passe, sobrou para Luiz Fernando, invadiu o grande área, também é com o Josiel, fez o giro, tentou o passe, consegue cortar, Bala. Na hora de buscar essa bola pro Batista, não deu certo. Já roubou de novo o time do Primavera. Falta! Falta pro Primavera! Essa aí tem que bater direto. Sem cartão, sem nada, mas é um jogo muito faltoso, principalmente por conta da recente chuva que tivemos. É, a bola fica muito mais lisa, corre muito mais, né? O jogador chega atrasado, faz a falta, como fez aí o Pablo Gabriel, que fez a falta no atleta da equipe do Primavera de Indaiatuba, Davi. E olha, Noroeste faz o terceiro gol. Noroeste 3, Taubaté 1. Por enquanto, mesmo com esse gol, o Noroeste vai ficando fora por conta de saldo de gols. O Rio Claro fica na oitava posição com a vitória perante o 15 de Piracicaba. São Bento, Ferroviária, São José, Velo Clube, 15, Portuguesa, Juventus e Rio Claro. Por enquanto, os 8 classificados. Falta perigosa. Quem sabe numa bola parada... Pode ser na cobrança de falta. Torcedor da Ferroviária cair junto, claro, no gol com o Saulo. Todo mundo de Indaiatuba querendo chutar essa bola. Luiz Fernando. Luiz Fernando tá ali nela. De perna direita. Será que vai o Luiz Fernando? Vai ele mesmo. Autorizado, soltou a direita, bateu pra fora. Sem perigo. Foi longe, Davi, foi longe ali do gol. Agora o jogo fica morno, né? A Ferroviária vai ali esperando o tempo passar e a equipe do Primavera de Indaiatuba vai tentando buscar o gol de empate, mas a Ferroviária já contente com esse resultado. Pablo Gabriel, não pode se desperdiçar a jogada no campo de defesa, não. Recebeu a falta do Luiz Fernando. Puxão de camisa. Torcida quer reclamar de um cartãozinho, mas os jogadores do Primavera também já... Mas se entregaram, não vão dizer que jogou a toalha, mas também não tá tendo mais aquela preocupação, porque agora vamos falar a verdade, Primavera tá eliminado. Agora já foi para a equipe de Indaiatuba, é só a Ferroviária que joga por esse segundo lugar. Pro Primavera conseguir classificar, ele teria que torcer pro Rio Claro tomar uma virada, tá ganhando 2-1, e pro Noroeste também tomar uma virada de 4-3, tá ganhando de 3-1. Então praticamente fica difícil a situação do Primavera. E vem na quina da grande área. Invade o Wellington. O Wellington bateu cruzado, ali, empate! Subiu a bandeira. Subiu a bandeira de Vladimir Nunes da Silva. Tacando água no shopping do Primavera. É, tava ali um pouco à frente mesmo o jogador do Primavera. E nós vemos ali, ó. No replay, ele saiu um pouquinho antes, ó, tava ali na frente, completou pro fundo do gol, porém tava impedido. Era ali Patrick, o centroavante, Patrick e aí o gol foi anulado de forma correta pelo Vladimir da Silva, árbitro assistente 1. É, tava na linha, tava bem ligado o assistente número 1, Vladimir Nunes da Silva. Ô Davi, pois não.
para Ferroviária, por enquanto, pegando o Juventus. O Juventus vem numa crescente muito grande com o técnico Sérgio Soares. O Juventus vem crescendo Deixa muito. Deixa eu ver o Primavera, aqui para a esquerda. Patrick Fabiano vai pedindo bola na área, dito e feito. De cabeça, Patrick Fabiano, Saulo, sobra no rebote, Patrick vai fazer. Gol! Do Primavera! Patrick Fabiano! Ele tinha feito um gol. O Bandeira anulou, agora de cabeça o Saulo defendeu, sobrou no rebote, Patrick Fabiano, empata para o Primavera, será que o sonho está vivo, porque a velocidade foi tomada aqui pelo Primavera, Diego. Um lindo gol, né, de centroavante, Patrick Fabiano faz o seu quarto gol na competição, Davi, e agora dá esperança aí para a equipe do Primavera. Que agora o Noroeste faz 4-1, fica quase impossível essa classificação, com o Noroeste fazendo o quarto gol. É, mas aí balança nos confrontos da Ferroviária. E com certeza, com esse resultado de empate, a Ferroviária vai para a terceira posição e, por enquanto, vai pegando a Portuguesa Santista. Terceiro pega o sexto, né, Dieguinho? Que é a Portuguesa Santista, no caso. Portuguesa vai vencendo por 1-0 a equipe da Portuguesa Santista e o Velo Clube toma o empate do Capivariano 2-2. Balança a tabela, porque aí volta a pegar o Juventus. Todas as cadeiras aí movendo na Série 2. E deixa eu ver, olha o Primavera pra querer virar o jogo. Minha Nossa Senhora, a bola sobra ainda, Davi, para Luiz Fernando, bateu longe demais. Longe demais, sobe muito. E a torcida reclama com o que aqui, Dieguinho? Tá reclamando do empate, né? Que é que mexe no time o Vinícius Bergantin. E vai mexer a Ferroviária? Mas, pelo jeito, continua praticamente a mesma coisa, Dieguinho. Porque com o empate do Velo, Juventus vai pra sexta colocação. É isso mesmo, o Velo cai pra sétimo, o Juventus fica em sexto. Então, a dança das cadeiras, estamos com 42,5 aí. Mexe muito na tábua de classificação. E só quando acabarem todos os jogos, vamos saber os confrontos. É, a Ferroviária não mudou muita coisa. Ela, se não tomasse o empate, estaria pegando o Velo Clube. É isso mesmo. Vem trabalhando o Vitor Barreto. Esse capivariano, Vitor Barreto. Que fatiada do Barreto. Essa tá em dia, hein, Barreto. No peito, lá em cima, Luiz Henrique. Cortou pra canhota. Quer tentar um segundo, quer botar Ferroviária na frente de novo. Bateu Luiz Henrique. Defende Gladson. Defesaça do Gladson. Vamos para as mudanças. Thiago Lourenço de Matos autorizou ali as mudanças. Vamos lá, vai e Marcos Nunes. O Caio Vitor e o Marcos Nunes. Mas vai ser depois do escanteio. Ele vai querer que cobre o escanteio antes. Que é o Marco Nunes, é pequenino. Luiz Henrique, quer vir pra bola? Luiz Henrique, autorizado, levantou, passa por todo mundo, José conseguiu fazer o corte. Danilo Nazaré, recua um pouquinho mais atrás com o Lucas Rodrigues. Invertida do Rodrigues, pra quem, Lucas Rodrigues? Agora sim, vamos para as alterações. Vai embora o 9, Batista, em seu lugar, o camisa 23, Marcos Nunes. Marcos Nunes, 23, no lugar do Batista, 9. Essa é a primeira alteração da equipe da Ferroviária. Vai embora o autor do gol e sai embora o camisa de número 5, o Pablo Gabriel. E entre o 20, Caio Vitor, em seu lugar, as últimas na Ferroviária. Os jogadores saem aplaudidos. Torcida não gostou, hein? Não gostou, mas está cansado ali o Batista, né? E agora a Ferroviária faz um trio de ataque muito rápido. Tem palpite de acréscimo aí, Dieguinho? Olha, eu acredito que ele vai dar pelo menos um 5. É, principalmente porque vai botar fogo nessa reta final. Primavera, mesmo que difícil a situação, vai querer buscar esse golzinho, tanto a Ferroviária também, para voltar à segunda colocação do grupo. Sem sombra de dúvidas. E a torcida reclama porque você ficar em primeiro e em segundo, hoje a Ferroviária poderia, claro, se chegar a passar a fase quartas de final, enfrentar depois o São José, e aí o segundo jogo será em, vamos supor, em São José dos Campos. Deixa eu ver o Primavera, Davi vem pro cruzamento, opa!
Toque de mão, se é um pouquinho atrás, era pênalti pro Primavera. Se o Lucas Rodrigues tivesse uns passos para trás, era pênalti para o Primavera. Olha aí a jogada. Lucas Rodrigues sobe totalmente imprudente com a mão aberta. Mão aberta, 6 minutos de acréscimo. Levantou aqui a placa o quarto árbitro José Guilherme. Quase gabaritou, hein? Quase, quase. Vamos até 51. Aí se o Primavera virar nessa jogada, vai virar uma salada russa aí nesse time, nessa classificação da A Ferroviária já não perde, tá? Mas a terceira posição. Deixa eu ver o Luiz Fernando. Autorizado. Para a direita, bateu o Luiz Fernando. Saulo! No rebote, Patrick Fabiano. Viva a bola ainda. Vai brigar por ela. Sobrou para Josiel. Bateu! Mal demais, Josiel! Faltou confiança para chutar essa bola. Primavera cresceu com o empate, hein? Olha a jogada, você vê direto o Saulo, mão trocada. Sobra no rebote o Fabiano. Depois, na tentativa do Josiel, pegou aquela bola, acabou pingando antes. E acabou complicando para o Josiel. Estamos com 91, restam 5. Diego Costa, teremos emoção até o fim na Fonte Luminosa, hein? É emoção até o fim, por enquanto a Ferroviária vai pegando o Juventus da Moca. Se tomar o gol, como ficaria? A Ferroviária não perde posição. Não perde mais a terceira posição. A Ferroviária já carimbou aí a terceira posição. É um golzinho da Ferroviária que seria importante. É um golzinho da Ferroviária que o torcedor vai pedindo. Que o torcedor vai orando. O Primavera vai tendo uma situação muito difícil. Precisa fazer um gol aqui o Primavera e torcer para duas viradas históricas na reta final. Fica praticamente difícil a chance pro Primavera. Que cai de cabeça erguida nessa primeira fase, hein, Diego? Com certeza. Fez uma campanha um pouco abaixo ali no começo do campeonato, mas cresceu muito, principalmente na reta final de campeonato. Saulo sem pressa alguma. E aí agora cai o Chico Bala. O Chico Bala Cambra. Sente ali câimbra. Muito tempo sem jogar o Chico Bala, né? Então aí, por enquanto, Davi, confronto dos Grenás. E o que eu falei da equipe da Ferroviária, do Juventus, o Juventus vem crescendo muito com o Sérgio Soares como treinador e o Léo Castro desembestou em fazer gol nessa reta final da A2. Tiro de meta com o Saulo. Nessa brincadeira e perdemos um minuto de jogo. Dos acréscimos, no caso. Saulo sem pressa alguma. Dá um tiro de meta lá pra frente. Danilo Nazaré, de calcanhar, ajeitou pro Barreto. Barreto vira a jogada na direita para Luiz Henrique. Vai na velocidade, Luiz Henrique. Dominando ela, curtinho. Cortou três dedos, tabelinha, boa. Sobrou Luiz Henrique, invadiu grande área. É agora Luiz Henrique, vai fazer. Passa por todo mundo. Era o gol da segunda posição. Era o gol da segunda colocação. Diego Costa. Não foi nem perdido pelo Luiz Henrique. Olha aí, tínhamos dois ali na bola para fazer. Marcos Nunes e Barreto. É, os dois ali, ninguém conseguiu colocar o pé na bola. A Ferroviária perde a chance de assumir a segunda posição. Aí desce o Primavera, quer aproveitar. Patrick Fabiano, autor do gol do empate, deixou o curtinho para Denner. Denner na esquerda, ele encara a marcação, deu opção o Josiel. Josiel de direita, parou, cruzou de novo para Wellington. Chico Bala, leva melhor Chico Bala. Solta para Marcos Nunes. Marcos Nunes na velocidade, vai para cima o Marcos Nunes. Encara a marcação, domina a posse de bola, prefere voltar um pouquinho mais. Ei, Marcos Nunes. A torcida cheia, ele vai perder a bola. Perdeu a bola, fez a falta. Não, mandou seguir o jogo. O Wellington vai pra cima. Cambaleando, mas mesmo assim vai. Invadiu o grande área, o Wellington. Sensacional na rasteira. Tira a zaga da Ferroviária. Medina, que fica nervoso. Paga geral ali. Ficou bravo com o Marcos Nunes. Escanteio Primavera, Diego. E todo mundo fica bravo com o Marcos Nunes, porque o Marcos Nunes tentou enfeitar a jogada. Aí deixou a torcida brava, ele perdeu ali a bola. E é escanteio pro Primavera, que tenta o gol da virada. Escanteio Primavera. Luiz Fernando. Camisa 7, Luiz Fernando. Estamos com 94, restam 2. Luiz Fernando, autorizado, levantou primeiro palma em altura. Corta de cabeça Gustavo Henrique do jeito que podia. Vem pra lateral, vem pro lateral provavelmente. Aí não tem ninguém junto com ele, vai ter que mandar a bola curtinha mesmo. Prefiro deixar. Deixou pro camisa 14, ele que é o Kevin. O Kevin, vem. E o Kevin pra bola. Camiseta número 14.
pro lateral. Agora sim, bola na área, lateral monstro. Na disputa aérea, leva melhor Ronaldo Alves. Bola viva ainda, ajeitou ali, vai sobrar na bicicleta. Arriscou, Denner pra fora. E ele deu o tiro de meta. Escanteio. Escanteio. E não deu pé alto, reclama de pé alto, jogadores da Ferroviária. 95, vamos pro último giro do ponteiro. Na tabela tudo ok aí, Dieguinho, nenhuma mudança mais, hein? Tem sim, Davi, o Noroeste vai tirando o Rio Claro, Noroeste faz 5-1 no Taubaté e pelo saldo de gols vai classificando. Escanteio, Luiz Fernando pra bola, levantou pé na direita, a bola pra Patrick Fabiano, subiu sozinho, Saulo! Espetacular, Saulo era virada no Primavera, que não desiste, se manda, 95,5, Luiz Fernando pedala, vai buscar mais um escanteio, escanteio Primavera aqui, que fez o Saulo, Diego. Um milagre, olha aí, Davi, o replay. Que defesaça, você vai vendo no replay, é queima-roupa, que defesaça do Saulo. Espetacular, Saulo. Vem-se embora para mais um escanteio, talvez o último lance do jogo. Pra bola, Luiz Fernando. Levantou a segunda trave. Chico, bala de cabeça. Vai acabar. Thiago Lourenço de Matos olha pro relógio. Vai apontar o centro gramado. Deixa a última jogada. Não desiste o Primavera. Foi pra cima, cortou para Marco Tunis. Acabou! A Ferroviária classifica na terceira colocação. O Primavera está eliminado do Paulistão A2. Sicredi não consegue a classificação para a próxima fase. Nesse empate em 1-1. A torcida da Ferroviária não nos melhores climas. Critica bastante o técnico Vinícius Bergantin. Vamos falar no português correto. Qual que é o xingamento aí da torcida? Não é necessário, né? Porque a equipe está classificada. Vai ali para a próxima fase. Então, o técnico Vinícius Bergantin sendo criticado injustamente ali pela equipe, pelos torcedores da Ferroviária. A Ferroviária vai ficando na terceira posição do campeonato, Davi. Ainda jogos rolando, mas por enquanto Ferroviária e Juventus, Davi. É, Ferroviária e Juventus, tem como mudar alguma coisa? Um gol do Velo Clube mudaria tudo, né? Tem muita coisa ali, tem o Velo Clube, que aí a Ferroviária faria o confronto regional e a Portuguesa Santista vai fazendo 2-0 no Linense, Davi. Então, nós vamos esperar aqui um pouquinho para serem encerrados os jogos para ver, mas por enquanto, São Bento e Noroeste, São José e Velo Clube, Ferroviária e Juventus e 15 de Piracicaba e Portuguesa Santista. Foi encerrado o jogo do Velo. Velo Clube já encerrado, então Velo para nos 22 pontos, então vai me ajudando aí, Davi, porque quando encerrar jogos, nós podemos ver aqui a classificação, acredito que mais 3, 4 minutinhos já tenhamos alguma coisa de concreto, mas acredito que Ferroviária e Juventus acho que não muda muito do que isso aqui, claro que tem os jogos em andamento. O Noroeste pelo saldo, hein? É. Salvo pelo saldo, tá entrando na oitava colocação o Noroeste. O Noroeste vai tirando o Rio Claro. O Rio Claro tem que buscar desesperadamente um gol contra a equipe do 15 de Piracicaba. O Rio Claro precisaria de um gol, né? É o saldo aqui, 20. Um gol a equipe do Rio Claro, porque ele vai empatando com o Noroeste em todos os quesitos, Davi. Aí seria um gol a mais do Rio Claro, que fez um agora há pouco, tá 3-1. Um gol a mais do Rio Claro, ele conseguiria então a classificação. Mas de Ferroviária, o adversário é a equipe do Juventus. Paulistão A2, Sicredi 1-1, Ferroviária e Primavera. Primavera 1, Ferroviária também 1. Pois não, Diego? Agora nós vamos ver aí os melhores momentos dessa segunda etapa. Nós vamos ver o gol ali da equipe do Primavera de Indaiatuba, que empatou aqui, Davi. E são os lances dessa segunda etapa, tá, Davi? São os lances da segunda etapa que nós vamos ver ali na tela. Então, você quiser ir falando os lances aí, uma jogada bonita do Vitor Barreto. A Ferroviária pecou na finalização, né? O Antônio Gabriel teve a chance... Encerrado lá em Piracicaba. Teve a chance de fazer o gol, não fez. E aí a Ferroviária foi tentando. E aí ela tentou bastante pelo lado esquerdo com o Chico Bala, Davi. E aí nós vamos tentando buscar as informações aqui. Vai daí, Davi. Exatamente. Aí você acompanhando, teve esse contra-ataque do Antônio. Olha a chance que sobra para o Antônio. Seria o gol que daria 2-0 para a Ferroviária e com certeza já sacramentaria a segunda colocação do grupo depois tomou o empate. O Antônio tenta o drible e acaba perdendo para o goleirão aí, o Gledson.
Aí tem a chance que arriscou de longe o Judá. Ferroviário, nesse momento, esteve bem na partida, no segundo tempo, mas deixou o Primavera gostar do jogo. Luiz Fernando, esse que tá com a bola, criou muitas oportunidades. Essa chance do Wellington cresceu muito o Primavera no jogo para uma defesaça do Saulo. Saulo fez uma baita de uma defesa. Aí você vê só ataques do Primavera. Ah, essa é a jogada, de novo, do Wellington, que ele acerta na trave. Bate cruzado, trave, sobra no rebote. Quem salva é o Ronaldo Alves. Josiel vai ajeitando, aí o Ronaldo Alves acaba salvando. Então o Primavera teve grande chance. Se empatasse o jogo um pouquinho antes, o Primavera conseguiria a virada. Com certeza. Aí depois a Ferroviária tentou nos chutes aí de fora da área. E por enquanto, Davi, como você falou, o Noroeste, por um gol a mais de saldo que o Velo, vai eliminando a equipe de Rio Claro e acabou lá em Piracicaba. Então não tem mais jeito, a não ser que o Norusca tome um gol agora. A equipe rio-clarense não depende só dela. Então, e o São Bento faz 2-0 no São José. São Bento sacramenta aí a primeira colocação, melhor campanha do torneio. Os jogos já vão se encerrando, Davi. Por enquanto, Ferroviária e Juventus da Moca vai ser no confronto da fase quartas de final. Então, lembrando, São Bento e Noroeste, São José e Velo Clube, Ferroviária e Juventus e 15 de Piracicaba e Portuguesa Santista. Acredito que aqui um confronto gigante é 15 de Piracicaba e Portuguesa Santista. São os times que aí vão fazer pegar fogo nesse campeonato, os jogos das quartas de finais. Agora zera tudo. Agora não existe time forte, time fraco. Se você ficou em primeiro, se você ficou em oitavo, tudo zera. E aí vamos esperar para confirmar só se Ferroviário e Juventus... Olha, é quase virada do... Fazem o duelo dos Grenás. E o Saulo fez duas boas defesas, duas defesaças fez o Saulo, que foi o grande destaque da segunda etapa aqui em Araraquara, Davi. É, fez várias defesas. Teve a Ferroviária tentando. Essa bola do Luiz Henrique foi impressionante. Ela passa por todo mundo. Eu não sei se a posição do Marcos Nunes era legal, mas a do Vitor Barreto com toda certeza. Um gol perdido aí da Ferroviária. Tudo isso aconteceu na reta final. Ah, olha a defesa do Saulo. Esse lance é impressionante. E foi a queima-roupa, né? Vamos falar, foi em Fabiano. Cima dele. Mas foi a queima-roupa. Uma defesaça do Saulo. Foi muito bem o goleiro afiano, Davi. E fez uma boa partida. O Saulo, a Ferroviária... É, mais uma vez empata, chega aí ao seu 8º empate em 15 rodadas. A Ferroviária somou 26 pontos, então, nessa primeira fase. 6 vitórias, 8 empates e 1 derrota. Marcou 15 gols e sofreu 10, um saldo de 5 positivo, Davi. Então, nós vamos tentando acompanhar aqui o restante da rodada, que já deve estar para finalizar dessa Série A2, mas por hora Ferroviária e Juventus vão fazendo o confronto da fase quartas de final, Davi. Ô Diego, acredito que já tenha encerrado todos os jogos, né? Somente em andamento, Davi, São Bento e São José, que já não vale mais nada a favor de Ferroviária. Então já confrontos definidos, Davi, já do Paulistão A2 Sicredi, os 8 melhores ficam para a próxima fase. São Bento, São José, Ferroviária, 15 de Piracicaba, Portuguesa Santista, Juventus, Velo Clube e Noroeste de Bauru. O confronto da próxima fase, São Bento de Sorocaba e Noroeste de Bauru, São José e Velo Clube, Ferroviária e Juventus da capital e 15 de Piracicaba e Portuguesa Santista. Esses são os confrontos da fase quartas de final do Paulistão A2 Sicredi da temporada de 2024. E Davi, pode ir daí as nossas considerações finais. Eu já vou deixar o meu boa tarde, boa noite a você, toda a sua família. Agradecer a nossa equipe técnica por mais uma transmissão com excelência. Parabéns pela sua narração e que possamos estar mais vezes aqui no canal do Futebol Paulista no YouTube. E meu agradecimento especial a você que nos acompanhou pelo YouTube do canal do Futebol Paulista. Muito obrigado. E para a torcida do Primavera, que sai de cabeça erguida, a equipe de Indaiatuba vai disputar a Série A2 na temporada que vem. A Ferroviária ainda continua com o sonho do acesso. O primeiro adversário na fase final é o Juventus, jogos de ida e volta. Primeiro jogo na Moca, no próximo final de semana, e depois na quarta-feira em Araraquara para fazer o jogo da quartas de final desse Campeonato Paulista 2 Sicredi. Meu muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam. Um grande abraço a todos. Muito obrigado, Diego Koch. A todos que nos acompanharam, a torcida de Indaiatuba, de Araraquara,
os amantes, como nós, do futebol paulista, do futebol caipira, carinhosamente chamado. Um muito obrigado. Encerrada a primeira fase do Campeonato Paulista da Série 2, Ferroviária classificada. Primavera não conseguiu sua classificação, mas vem forte para a próxima temporada. E quem sabe a Ferroviária saindo daqui e conseguindo uma campanha para buscar o acesso vindo desse jogo entre Ferroviária e Primavera. Eu, Davi Surian, agradeço muito pela oportunidade aqui no Futebol Paulista. Encerrado, então, Ferroviária e Primavera. Ficamos por aqui. Muito obrigado por acompanhar nossa transmissão. Tenham todos um ótimo sábado. Tem muito ainda para acontecer nesse Paulistão Sicredi da Série 2.